Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio e self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Lata Velha Brasa e Bi. Comida boa, bebidas geladas e drinks deliciosos. Temos as melhores opções em sanduíches, sucos, refrigerantes, cervejas e sobremesas. Lata Velha Brasa e Bi, o melhor sanduíche com o hambúrguer mais saboroso da capital. Atendemos também no sistema de delivery e agora em novo endereço com mais espaço para melhor te atender. Lata Velha Brasa e Bi, quadra 104 Sul, USE 11, aberto de quarta a segunda-feira, das 6 da tarde a 1 hora da manhã. Fone 99263-1852.
Alô, você que se liga no futebol, bem-vindo ao Campeonato Estadual da Primeira Divisão, Campeonato Tocantinense. Aqui estádio João Ribeiro, estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. A bola vai rolar daqui a pouquinho na abertura da quarta rodada. Já chegamos à quarta rodada da competição, primeira fase, fase de classificação aqui. Vamos acompanhar, vamos transmitir o duelo entre Tocantinópolis Esporte Clube e Capital Futebol Clube. É o jogo. A galera vai chegando aqui ao estádio Ribeirão para acompanhar daqui a pouco, para ver de perto o desempenho de Tocantinópolis e de Capital. Essas duas equipes, né, que vão jogar hoje aqui pelo Campeonato Estadual. Olha aí a presença do torcedor. É uma noite gostosa aqui em Tocantinópolis, faz um pouco de calor. O torcedor vai chegando, né? O estádio fica próximo aqui do centro da cidade. Galera vai chegando aos poucos para ver já já Tocantinópolis e Capital. Duas equipes que decidiram, né, o campeonato estadual do ano passado, com o Tocantinópolis ganhando as duas partidas decisivas. 2-1 no estádio Nilton Santos no jogo da ida. E depois 4-3 jogando aqui no estádio Ribeirão. Tocantinópolis que faturou o tricampeonato seguido. Aqui Tocantinópolis e Capital é a primeira fase. O Capital hoje ocupando a posição melhor na tabela do que o Tocantinópolis. Tocantinópolis que é o quarto colocado até agora, depois de três rodadas. Tocantinópolis tem 6 pontos e está em quarto lugar, como eu falei. 3 jogos com 2 vitórias e 1 derrota. Enquanto o Capital tem 7 pontos e está em segundo lugar, em 3 jogos, 1 empate e 2 vitórias. Essa campanha do rubro-negro da Capital até agora no campeonato tocantinense. As equipes já passaram aqui pelo gramado, já já elas voltam então, e aí teremos o começo do jogo. Time de arbitragem já está por ali, já está no centro do campo. Tudo certo com a equipe de arbitragem, faltando apenas a volta, né, do Tocantinópolis e também do time do Capital. Estamos juntos com as imagens do Alan César, do Carlos Coelho, a direção de imagens do Orlando Tavares, as reportagens e comentários do Ademar Costa. Vamos juntos pela TV Assembleia, estamos juntos também no YouTube, no canal do Esporte Mais TV e pelo Facebook da Rádio Unitins FM. É campeonato estadual, é a quarta rodada, a rodada que será aberta hoje com uma partida. Depois teremos no fim de semana outros 2 jogos no sábado, com o time do União recebendo o Batalhão no estádio Mirandão, em Araguaína. O Bela Vista vai jogar no sábado no estádio Batistão, em Luzinópolis, vai receber o Tocantins de Miracema. E aí depois, na terça-feira, então, o complemento da rodada com o duelo entre a equipe do Araguaína e Gurupi no estádio Mirandão, em Araguaína, o jogo marcado para 19h30. Aqui quase tudo pronto, já já a bola vai rolar, aguardando então a presença das equipes em campo, né? A volta do Tocantinópolis e a volta do Capital Futebol Clube. Vamos ao campo de jogo, destaques de Tocantinópolis e de Capital. Alô, Ademar Costa, boa noite, Ademar. Boa noite, Gilmar. Boa noite, amigos que estão acompanhando aí mais uma transmissão da sua TV Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais TV, Facebook da Unitins e o site esportemaistv.com.br. A equipe do Tocantinópolis, o treinador Jairo Nascimento, entendendo que o jogo do próximo dia 21 pela Copa do Brasil, então, ou seja, quem sabe tiro único, porque se perder estará fora da competição, resolveu então poupar alguns jogadores esta noite pelo campeonato estadual. Por quê? Porque se não conseguir um bom resultado pelo estadual, ele vai ter aí pela frente mais algumas rodadas para tentar recuperar e garantir a sua classificação. Por isso, o time do Tocantinópolis vem modificado daqui a pouco para enfrentar a equipe do Capital. Já o Capital desconhece totalmente isso e não quer saber de conversa e vem com o seu time principal para enfrentar o Tocantinópolis, e com 2 novidades no banco de reserva. O jogador Enzo, que veio do futebol do Pará, e também o Maílson, 2 jogadores que vieram não do futebol paraense e que estão no banco de reservas e que podem ser aproveitados a qualquer momento pelo seu treinador, o Ricardo Lima. Gilmar Santos. Maravilha, vamos escalar então as equipes aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis, começando com o time da casa. Como já destacou o Ademar, o Tocantinópolis modificado, né, para essa partida. O Jairo poupa algumas peças,
deixa alguns jogadores considerados titulares no banco de reservas para uma eventualidade, né, dependendo da circunstância do jogo, que eles possam ser aproveitados. O Tocantinópolis, escalado, confirmado pelo Jairo Nascimento, tem Jonathan, o goleiro número 1. Número 2 é o Marcinho, lateral pela direita, dupla de zaga, considerada reserva. Romário tem a 13, 14 para Gustavo, meia dúzia é o Rômulo Carioca. Os laterais, portanto, são os titulares. No meio campo, 5 para Pedro Dias, é o capitão do time, 8 para Gustavo Gomes, 7 Lucas Campos, número 22, o Cássio Halloween. Na frente, Pedro Igor tem a número 19, 11 para Everson Bilal. Essa equipe escolhida, escalada pelo técnico Jairo Nascimento, vai num 4-4-2 para começar o jogo aqui no Ribeirão. A equipe visitante, o time do Capital Futebol Clube, o técnico Ricardo Lima, tem o privilégio, né? Podemos dizer privilégio, porque mesmo sendo um campeonato curto, como é o campeonato tocantinense, de repetir uma escalação. Sempre tem os problemas de lesão, né? De cartões também. Mas o Ricardo repete a mesma equipe que venceu o batalhão no último sábado por 3-0, jogando no estádio Nilton Santos. Guilherme Prezzi, o capitão do time, goleiro número 1. 2 para Gustavo Lobó. 3, Márcio Júnior. 4, Kenderson. Meia dúzia, Patrick. No meio-campo, 5 para Jim. Número 8 é o Gabriel Eugênio. 7, Cauã. 10, Arthurzinho. Na frente, Romário tem a 19. Número 11, Wesley. Esse é o time escolhido, escalado pelo Ricardo Lima, para começar o jogo aqui no estádio Ribeirão. Time de arbitragem vai ter Fernando Henrique, o árbitro principal. Ele vem de Araguaína. Os assistentes, Samuel Smith e Elucilane Marcolina, a segunda assistente para o jogo. Olha aí o trio de arbitragem aqui no estádio Gilmar. Ribeirão. Quarto árbitro é o Gilmar Oliveira. Gilmar, estou aqui com o diretor de futebol da equipe do Capital, o Thiago. Bom, o Capital vem com a sua equipe principal, enquanto o Tocantinópolis vem com algumas modificações, poupando alguns jogadores. Por que essa diferença? O Capital acha que competição é para disputar, já o Tocantinópolis quer poupar alguns pensando na Copa do Brasil. Qual é a história? Boa noite, obrigado mais uma vez pela oportunidade. Boa noite aí, aqui, né, nos acompanhando pelo Esporte Mais. Cada um tem seu comportamento, né? A gente veio para somar pontos, a gente sabe da importância desse jogo aqui. Então a gente entendeu que a gente tem que vir com força máxima, é o que a gente trouxe hoje aqui. Nós temos 3 atletas nossos que estão em DM, mas faz parte do futebol. Mas a gente em momento algum ia deixar de poupar algum atleta, porque a gente entende, juntamente com a direção do clube, que é um jogo de extrema importância. Por isso que a gente veio com aquilo que a gente tem de melhor hoje para a partida. Outra coisa, mais 2 novidades no banco de reserva, o Enzo e o Maílson. Isso, conseguimos trazer mais 2 atletas aí na última linha de ataque, né? O Maílson tem uma experiência internacional, é um extremo também, e o Enzo também, um jovem talento, né? Que veio para somar no nosso elenco também, um extremo que vai poder nos ajudar ali na última linha do campo, que é no ataque. Então esses 2 atletas hoje já estão à disposição do treinador Ricardo Lima para a partida de hoje. Hoje seria um teste para ver o que pode acontecer pela Copa do Brasil no dia 21. Exato, por coincidência calhou, né, de 2 jogos simultâneos assim, na sequência, né? Um pelo Campeonato Tocantinense, que volta a frisar, é de extrema importância para nós, é uma cobrança da nossa diretoria de vir aqui fazer um trabalho sério, e a gente não ia em momento algum hesitar de ter esse tipo de comportamento. E aí nós vamos pensar primeiro hoje aqui, óbvio que esse assunto da Copa do Brasil, ele transita no nosso dia a dia, depois do sorteio, a gente sabe da responsabilidade, mas vamos deixar para pensar semana que vem. Boa sorte. Obrigado, boa transmissão. Obrigado, tá aí o grande diretor de futebol do Capital, Thiago, falando para os amigos aqui do Esporte Mais, Gilmar Santos. A equipe do Capital já no gramado aqui do estádio Ribeirão, batendo bola, né, com as suas camisas rubro-negras. O Capital, como destacou aí já o Ademar, tem o Maílson no banco de reservas, tem o Enzo também no banco de reservas. São 2 novidades, novidades aí, portanto, para a equipe do Capital Futebol Clube. O Capital que se ganhar, né, o jogo de hoje, se vencer o jogo de hoje, o Capital pode até confirmar uma classificação antecipada. Claro, dependendo aí da sequência das últimas 3 rodadas do Campeonato Estadual de 2024. Aguardando apenas a equipe do Tocantinópolis. Por enquanto, ainda não está no gramado aqui do estádio Ribeirão. Tô vendo ali já a presença da ambulância. Não tô vendo aqui a presença ainda do... o policiamento também já tá por aqui. Então já temos policiamento, já temos ambulância, já temos o Capital em campo, já temos o time de arbitragem também. Agora vai pintar a equipe do Tocantinópolis no gramado aqui do estádio Ribeirão, para que a bola possa rolar então
para que possamos, né, ter o início do jogo, começo da partida. Tocantinópolis, que vem de branco para o jogo de hoje, enquanto a equipe do Capital vem com seu uniforme rubro-negro, camisas, calções pretos ali, meiões pretos. Esse é o time do Capital que vai começar a partida, que vai tentar mais uma vitória e tentar, claro, manter a invencibilidade. Lembrando que o Capital, se ganhar, vai a 10 pontos, fica numa situação excepcional para efeito de classificação, né, para a fase de semifinal. Enquanto o Tocantinópolis, que tem 6 pontos, se ganhar, vai a 9 e também fica numa boa para tentar avançar para a semifinal. Diga, Ademar. Não, não chamei não, mas vou ter que falar aqui com a... por favor, lê aqui. Lê aí, por favor. Não, por favor. Por favor, senhor, lê aqui a ordem. Eu vou ficar aqui porque eu tenho autorização. Eu tenho autorização. É a mesma coisa lá do estádio. É querendo me tirar daqui. Agora a federação manda aqui. Então, ô, seu José Wilson, o senhor está aí assistindo a nossa transmissão? Por favor, comunique o senhor representante, porque estão querendo tirar da minha zona de trabalho. E eu estou aqui com o comunicado da federação autorizando a fazer isso. Eu que estou fazendo para a TV Assembleia, transmitindo a televisão, é a única televisão transmitindo, então eu tenho autorização para ficar aqui. Está aqui, ó, meu caro Thiago, está aí, ó, documento da federação, essa letra vermelha aqui é justamente para isso, entendeu? Então eu tenho autorização para ficar. Tocantinópolis em campo aqui no estádio Ribeirão, como eu falei, de uniforme branco, né, o Tocantinópolis. A bola vai rolar então aqui no estádio Ribeirão, já para Tocantinópolis e Capital. É jogo da quarta rodada, partida que abre, né, a quarta rodada do Campeonato Estadual de Futebol de 2024. É o Campeonato Tocantinense chegando à quarta rodada. Vamos para mais um jogo, mais uma transmissão do Esporte Mais TV, mais uma transmissão da TV Assembleia. Estamos juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. Vamos para o jogo daqui a pouquinho, a partida marcada para 8 da noite. Já chegamos às 8 da noite, né? Já são 20 horas, 8 da noite aqui no estádio Ribeirão, aqui na cidade de Tocantinópolis. E a bola então vai rolar. Então vamos para o começo do jogo, vamos para o início da partida. Já a equipe de arbitragem vai tomando ali as últimas providências. Momento também para aquela resenha final, aquele papo final ali. Não, né, ô Gilmar, tá só esperando que eu saia daqui, é isso. Eu vou mostrar para o representante, o documento está aqui, o senhor sabe ler, por favor. Por favor, lê aqui, por favor. O documento da federação. Vocês precisam ler. Então, não leu. Tá aqui, ó. Eu tenho autorização para ficar aqui. Então não vai ser iniciado. Eu tenho autorização para ficar. Eu vou mostrar para o delegado, para quem quiser. Tocantinópolis vai se posicionando à nossa esquerda, a equipe do Capital tá aqui, à nossa direita. Vamos então para o começo do jogo, para o início da partida aqui no Ribeirão. Com 6 pontos, o Tocantinópolis hoje é o quarto colocado, enquanto a equipe do Capital é a segunda colocada, né, na tabela de classificação. Tem 7 pontos em 3 jogos, com 2 vitórias e 1 empate. Ainda está invicto, né, o time do Capital. Aliás, o Capital tem uma das melhores defesas, né, do campeonato. O Capital tomou um gol no campeonato, foi contra, né? Foi aquele gol do Márcio Júnior no jogo de estreia diante da equipe do Araguaína lá no estádio Mirandão. Vamos pro jogo, vamos pro começo da partida então, aguardando apenas a autorização ali do árbitro. Vai rolar a bola, vai começar o jogo para Tocantinópolis e Capital. É o jogo, esse é o duelo que nós vamos acompanhar na TV Assembleia. Vamos juntos também no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. E vamos juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. A saída para a equipe do Capital vai autorizar o Fernando Henrique, que é o árbitro do jogo aqui em Tocantinópolis. Vai rolar a bola. Saída para o Romário, que está ali no centro do campo. Romário, que está ali preparado para mexer na bola, para iniciar então o jogo entre as equipes do Tocantinópolis e do Capital. Gilmar, o maior problema é o seguinte:
é que o representante e árbitro de futebol parece que são analfabetos. Eles não sabem ler. Tem um comunicado da federação modificando que a equipe de reportagem que está fazendo para a TV, por exemplo, nosso caso, pode ficar aqui no meio, na divisória do gramado. Mas então, o árbitro não leu. Autoriza o árbitro, a bola está rolando a saída para a equipe do Capital. Vamos para o jogo Tocantinópolis e Capital, bola já está rolando aqui. Vamos para o primeiro tempo, para a primeira etapa de jogo. Já tenta lá a equipe do Tocantinópolis. E aí, chega para cortar, ela vai ficando para o time verde, hoje jogando de branco, né, o Tocantinópolis. Ela vem na direita, vem aqui para o Everson. Aí ele domina, faz o passe pro Marcinho, levou pra direita, faz bem o corte, puxou pro meio, pro cruzamento, levantou pra área, chega pra tirar a zaga. Tirou de lá o Márcio Júnior, volta o rebote, voltou, vem a batida pro gol, pega firme lá o goleiro Guilherme Preze pra defender, pra sair jogando, pra tentar lá o ataque lá pelo lado direito. A bola é pro Wesley, é a jogada de escape aí do time do time do Capital. Wesley tentou lá pela direita, saiu com bola e tudo. Ela foi embora, foi pra linha lateral. Veja de novo aí a batida do Rômulo Carioca e o goleiro pegando lá o Guilherme Preze pra fazer a defesa, pra pegar firme lá pra equipe do Capital. Foi a primeira jogada de ataque do Tocantinópolis. Passamos de um minuto. Primeiro tempo de jogo, primeira etapa aqui em Tocantinópolis, no estádio Ribeirão. Tocada a bola lá no meio. Trabalha lá o time do Tocantinópolis. Aí a bola tocada, chega lá pelo lado esquerdo. Vai ficando com ela o time verde. Tentativa do lançamento. Chega para tirar aqui o Kenderson, tira essa bola. Foi o Patrick, né, que tirou ali. Volta o rebote, volta lá pro time do Tocantinópolis. Passe feito lá pro Gustavo Gomes. Aí ele faz o passe lá pelo lado esquerdo. Toca a bola. Ela vai chegando lá para o Gustavo. O outro Gustavo, né, o zagueiro. Faz o passe, vem na direita a bola. Marcinho domina a jogada, toca para trás, aí larga lá pro Romário. Aliás, hoje, né, nós temos o duelo aí de dois Romários, né? O atacante da equipe do Capital, camisa 19, e o camisa 13, o zagueiro da equipe do Tocantinópolis, que hoje é titular. Aí toca na bola, o Gustavo bate, toca lá pro campo ofensivo. Faz o passe lá pelo lado esquerdo. Já tirou a zaga da equipe rubro-negra. Aí vem o passe outra vez. A bola vai ficando ali pelo meio. Chega, pede a falta, o árbitro não marca. Ela fica então pro Cauã. Cauã deixa pro Arthurzinho. É o Capital tocando a bola. Tentativa do passe ali, tentativa do drible. Caiu lá o Wesley. O árbitro tá parando e marcando a falta. Olha só como ele dominou. E aí quando tentou girar, o Pedro Dias chegou para cometer a falta em cima do Wesley, que tá caído lá. Já caído lá o camisa 11 da equipe do Capital e vai pedir o atendimento, hein? Vai pedir lá o atendimento. O jogador Wesley tem um gol no campeonato, né? Marcou na abertura, na partida diante do time do Araguaína, lá no estádio Mirandão, quando o Capital venceu por 2-1 de virada. Caído lá, sentindo Wesley. Olha ele aí caído no solo, vai recebendo lá o atendimento. Passamos de 3 minutos. É o primeiro tempo, o placar é 0-0. Aqui em Tocantinópolis, campeonato estadual, primeira fase, chegamos à quarta rodada. Jogo que abre, né, a quarta rodada. Aí recebendo lá o atendimento Wesley, atacante Wesley, o cara, né, das beiradas, o cara que joga pelas laterais do campo, é o Wesley, camisa número 11. O jogo está parado aqui, a falta está marcada, favorecendo a equipe do Capital. Preocupação lá com o Wesley, que continua caído lá no solo, continua caído lá no gramado. Não é isso, Ademar Costa? Vamos passando de 4 minutos, é o primeiro tempo de jogo. 0 para o Tocantinópolis, 0 também para a equipe do Capital. O jogo segue parado aqui com um atendimento lá para o Wesley. Foi uma jogada, se a gente puder, Orlando, depois até tentar ver novamente. Foi uma jogada, olha aí de novo, ó, olha só o lance. Ele domina e aí vem o Pedro Dias, chegou com muita força lá, né? O Pedro Dias cometeu a falta, o árbitro marcou.
e ficou caído lá o jogador da equipe do Capital. Mas parece que já está tudo bem com ele, já está de pé. Recebeu lá o atendimento. Parece meio grogue ainda lá o Wesley. Vai deixar o campo para ser melhor atendido lá fora do gramado. Já temos aí quase 3 minutos, né, de paralisação. Quem vai bater, hein? Gustavo Lobota na bola, Patrick também, é de longe, aí é para levantar na área. Patrick meia dúzia, o Gustavo Lobota número 2, os dois laterais aí. O Lobota é destro, Patrick canhoto. O Capital manda 5 jogadores lá para a entrada da área, aqueles grandalhões. Então vem levantamento, é o Gustavo Lobota para a batida, tira lá no meio do caminho, afasta a zaga da equipe verde. Voltou o rebote lá para o Patrick. Tocantinópolis vai tentar dominar outra vez. Ela vai ficando lá pelo lado esquerdo. Aí o Rômulo Carioca faz o passe. Tenta lá no campo ofensivo. Boa bola. Vem Tocantinópolis. Falta. Falta vai marcar o árbitro. Favorecendo a equipe verde do Tocantinópolis. O Wesley vai retornar ali. Quem foi derrubado lá foi exatamente o Cássio Halloween. Cabeludo lá da camisa 22 do time do Tocantinópolis. É de longe ali, né? A falta é um pouco de longe. Olha de novo aí a jogada. E aí foi derrubado então lá pelo Jim, né? O Jim chegou agarrando lá o Cássio Halloween, que ficou no solo. Tem uma conferência lá, são 4 jogadores lá do Tocantinópolis. Quem vai bater, hein? Tá muito longe ali, né? O Gustavo pega bem na bola. O Marcinho também se apresenta. Parece o Marcinho. Marcinho nem era candidato, né? De última hora apareceu ali como candidato e foi eleito pra bater a falta lá pro time do Tocantinópolis. Dali para levantar na área, pela distância ali da bola. Vai bater o Marcinho. Prepara lá o levantamento, vai jogar para a área. Todo mundo ali na entrada da área, os jogadores do Tocantinópolis e também do Capital. Marcinho para a bola, pé direito, levantamento, meu desvio, tira o goleiro. Guilherme Prezi, espetacular, espalma, joga a bola para fora. É, jogadaça, olha só, o Marcinho levantou na área e aí chegou para cabecear lá o Pedro Igor, a queima-roupa. Goleirão, tava atento, tava ligado, grande defesa do Guilherme Prezi, espalmou, jogou a bola para fora, cedeu o escanteio. Então vai bater o Tocantinópolis, tenta apertar no começo do jogo, placar de 0-0, vai bater aqui o Marcinho. Marcinho prepara lá o levantamento, camisa 2 lá do costado, 4, 5, 6 lá na área. Marcinho para a bola, levantou, veio o desvio, olha o toque de cabeça, salva de novo o goleiro. Agora foi o Gustavo, não foi o Gustavo, foi o Pedro Igor de novo que chegou cabeceando. Cabeceou a bola aí no canto esquerdo, espalmou de novo lá o Guilherme Prezi. Olha outra vez, primeiro teve um desvio ali do Halloween e aí na sequência a defesa lá do Prezi. Vai se destacando o goleiro do time rubro-negro nesse começo de jogo. Com 7 minutos, chegando a 8. Marcinho outra vez, vai bater, vai levantar para a área. Aí o Marcinho, agora levantou lá na segunda trave. Veio o toque de cabeça, desvio de novo, Guilherme. De novo o Prezi, só que agora estava parado o jogo. Tinha impedimento, apontou lá a assistente, né, que trabalha. É o Rômulo, né, que estava impedido ali. A impressão que a gente tem é essa, o Rômulo. Rômulo Carioca estava adiantado e aí a Elucilane Marcolina marcou o impedimento, confirmou o árbitro. O Fernando Henrique confirmou lá a posição adiantada, a posição de impedimento. 0-0. O Tocantinópolis custou chegar, né? Quando chegou, três perigos seguidos contra a defesa do Capital. Mas o Capital tenta responder. O jogo está parado outra vez, falta marcada, favorece o time do Capital, está marcando ali o árbitro. É mais uma falta marcada. Olha aí que o passe foi feito lá pelo meio. E aí, tá caído ainda lá o jogador da equipe do Capital. Bola foi jogada aqui para longe. O Capital dá uma segurada ali, dá uma retardada, né, pro reinício de jogo. Pra batida da falta. Ela foi exatamente em cima do Arthurzinho. Camisa 10. Tava caído lá, mas já tá de pé. O Patrick põe a bola debaixo do braço lá. Fala, essa é comigo, essa eu vou bater. O Lobó se apresenta também. O Lobó bateu aquela outra, agora parece que o Patrick é o candidato eleito para bater ali. Os dois na bola de longe, né? Preocupação lá para o Jonathan, que hoje aparece como goleiro titular. Anderson Luiz está no banco de reservas. Lembrando que o Jairo poupa então Anderson Luiz, Robinho, Lucão, o Anderson, centroavante, Gabriel Caju,
são alguns dos jogadores poupados aí. Vem bola, levantada lá para a área, subiu, tentativa do desvio. Ela vai sobrar lá pelo lado direito. Vai brigar por ela ainda a equipe do Capital. Aí tenta por lá o Gabriel. Chega, afasta, tira de lá. A equipe verde toca a bola, põe para a linha lateral outra vez. A posse de bola, o arremesso lateral favorece a equipe do Capital lá pelo lado direito. Vai se apresentando lá o Gustavo Lobó. É ele pro levantamento, tá de longe. Será que vai tentar aquela jogada para buscar a jogada lá na área, que o arremesso lateral vira um cruzamento? É isso que ele faz. Tem força no braço lá o Gustavo Lobó. Levantou, ela não chegou no companheiro e aí tem a falta. Falta em cima do Pedro Igor. Jogo parado. Favorece o time do Tocantinópolis. Olha só como ele... Quando ele tentou o domínio, chegou a marcação, chegou lá o Din. Bom jogador, marca muito esse camisa 5 do time do Capital. Aí a bola para trás. Aí ela vai passando lá pelo time verde. Opa, o Jonathan quase se enroscou lá. É, o Romário acredita em todas, hein? O Romário chegou, olha como ele pressionou. E aí o goleirão teve que dar um bico, teve que se virar. E o Romário fica caído lá. Agora o Capital teve no lance da contusão do Wesley 3 minutos de paralisação aproximadamente. Agora quem cai é o Romário, sentindo lá o pé direito. O Romário, camisa número 19 da equipe do Capital. Parece que já vai se levantando lá o Romário, parece que está tudo bem com ele. Então o lateral será cobrado aqui. Passamos de 11 minutos. Bola tocada lá pelo lado esquerdo. Tenta o cruzamento. Volta a bola, fica para a equipe do Tocantinópolis. Aí ela passa pelo Halloween. Cássio Halloween, toca para trás. Passe feito. Tentativa é lá no campo ofensivo. Subiu, tirou de lá o Márcio. Márcio Júnior toca na bola. Tem mais um caído lá, hein? Do Tocantinópolis. Lá pelo lado esquerdo. O jogo tá parado só com a batida do arremesso lateral. Marca lá a arbitragem. Então favorece o time verde que sai jogando. Toque feito. Ela vem aqui no campo defensivo. Passa pelo Gustavo. Marcinho. Everson, devolução para o Marcinho, tentou levar, caiu o Marcinho, fica pedindo a falta, o árbitro diz que o lance foi normal. Aí vem o passe, tocada, chega aqui para o jogador da camisa 7, que é o Cauã. Recupera o Tocantinópolis, Halloween, deu a cochilada quando ele pensou para dominar, chegou o marcador. Everson, toca para trás, ela vem no Halloween outra vez, aí domina o camisa 22, toca na bola, larga lá no campo defensivo, ela vai passando lá pela equipe do Tocantinópolis que vai jogando lá daquele lado. Tenta lá pela canhota, bola que acabou saindo, lateral. É pro Tocantinópolis, está marcando o árbitro. Placar de 0 a 0, passamos de 12 minutos. Primeiro tempo de jogo esse. E o jogo até agora, hein, Ademar Costa? Jogo bastante movimentado, bastante pegado, a marcação forte, principalmente dos dois lados no meio campo. O Capital está ligeiramente... com um pouquinho mais de domínio de bola, né? Quando pega. O Tocantinópolis foi uma vez no ataque, mas essa vez ele acabou aproveitando e tendo 3 oportunidades. Não aproveitou e agora o Capital tenta reagir, mas o placar continua 0 a 0. 0 a 0 é o primeiro tempo, lembrando que Tocantinópolis e Capital que vão jogar na próxima quarta-feira no estádio Nilton Santos em Palmas. É Copa do Brasil, jogo único, primeira fase, Tocantinópolis jogando por um empate, o Capital precisando ganhar o jogo para avançar. Quem passar vai pegar Coritiba ou a equipe do Águia de Marabá. Tenta lá o Tocantinópolis, chega para tirar outra vez o time do Capital. Aí o passe feito aqui para o Romário, ele tenta girar, fica pedindo a falta ali que o árbitro não marca. E aí o passe feito lá no meio. Trabalha então o Tocantinópolis, vem bola na entrada da área, batida pro gol, pega firme lá o goleiro. Pegou firme lá o goleirão, na batida do Marcinho. Marcinho tinha até a opção do Everson, né, pela direita, que passava ali. Aí o Everson não aparece na imagem, mas ele tava bem aberto ali pelo lado direito. O Marcinho optou por arrematar pro gol e aí a bola saiu. Bate lá, tira de qualquer maneira lá de cabeça o Kennerson. Lateral é pra equipe verde, tá marcando o árbitro. Vai se aproximando aqui o Marcinho para bater. 14 minutos. Primeiro tempo 0 a 0. Estádio Ribeirão. Vamos juntos. TV Assembleia, Esporte Mais TV no YouTube. Facebook da Rádio Unitins FM. Campeonato Estadual, quarta rodada. Tocada a bola lá para o Pedro Dias. Aí ele faz o passe lá pelo lado esquerdo.
A bola que chega lá para o Rômulo. Cruzamento, levantou para a área, subiu, tirou Kenderson, voltou o rebote, a bola batida, espalma o goleiro! Guilherme Preze outra vez para espalmar, para jogar para fora. Olha só a pancada lá do Gustavo Gomes. É, o goleirão está inspirado. Teve um jogo aqui que o Tocantinópolis perdeu para o Araguaína por 1-0, que o goleiro Vinícius, né, do time do Araguaína, pegou tudo também, tudo mesmo. Tanto que o Tocantinópolis não conseguiu fazer o gol. E hoje é o Guilherme Preze, goleiraço aí do time do Capital, que vai pegando tudo por enquanto. Até parece que aqui os goleiros ficam inspirados, né, Gilmar? Com 15 minutos de jogo, vai bater lá pela esquerda o Rômulo Carioca para o levantamento. Jogou para a boca do gol, vem desvio nas mãos do goleiro. Agora a bola saiu fraca, fica caído lá o jogador do Capital. O jogo está parado, então, aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Placar de 0-0. Antes do jogo, Ademar, você dizia em off, né, que esse jogo do Capital com o Tocantinópolis quarta-feira no Nilton Santos está ameaçado de não acontecer na Capital, Ademar? Pois é, o detalhe é o seguinte, a preocupação é muito grande por parte do pessoal do Capital, porque até agora não tem um laudo oficial para jogos da Confederação Brasileira de Futebol. E você sabe, quando chega a vistoria, quer saber, por exemplo, quantos mil pessoas cabem no estádio? 10 mil pessoas? Então tem que ter, por exemplo, 10 banheiros, no mínimo. Então, o que é que falta mais? Bom, falta mais isso aqui, mais aquilo ali. Então, algumas coisas que precisam ser providenciadas urgentemente, porque o prazo está acabando. Parece que o prazo é só até amanhã, sexta-feira, sei lá, agora, porque o jogo já é na quarta-feira. E aí, não acontecendo no Nilton Santos, o que fazer? Essa é a pergunta. Essa é a pergunta que fica, né? Vamos ver aí. Mas o pessoal, claro, está trabalhando aí no sentido de conseguir esses laudos aí para que a partida, então, na quarta-feira aconteça dentro de toda a normalidade, né? Já pensou, Ademar, se tiver que jogar sem público? Pois é. É uma possibilidade, olha a complicação, né? É, a possibilidade sim, né? Agora, o detalhe é o seguinte, há quanto tempo, né, está sabendo de competição nacional? O que está acontecendo? Essa demora toda para deixar o estádio em condições de receber jogos nacionais. Porque pelo estadual, aí houve o dedinho, ajeita daqui, ajeita dali, e os estádios foram aprovados. Né? Praticamente todos os estádios que estão sendo realizados jogos pelo campeonato. Mas competição nacional, a coisa é mais complicada. 0-0, passamos de 17 minutos. É o primeiro tempo de jogo, estádio Ribeirão, Tocantinópolis, quarta rodada, campeonato estadual. Tira lá o Marcinho, tirou com a canhotinha lá o Marcinho. Aí ela fica no meio, fica para o Jim, chega para tirar lá o Pedro Igor, toca para trás. Aí a bola tocada lá pelo lado esquerdo, vira então o Cássio Halloween, toca aqui para o Everson. Everson para botar na frente, ganha dele, chega para tomar aqui o camisa 7, que é o Cauã. Everson recupera a bola, na base da insistência, faz o passe, abriu demais a bola, ficou lá para o Halloween, ele domina, toca para trás, Pedro Dias, leva o Pedro, outra vez o Halloween, vai passar o Carioca, Rômulo Carioca, busca espaço lá para o cruzamento, esqueceu a bola o Rômulo, ela vai ficando então lá para o time do Capital para tentar sair jogando, o último toque foi do jogador de verde, e a bola vai embora, vai para a linha lateral, 0 Tocantinópolis. 0 para o Capital, do jeito que está o Capital vai somando mais um ponto, vai chegando a 8 e o Tocantinópolis vai chegando a 7, né, na tabela de classificação. Aí tocada a bola para trás, tenta uma, duas vezes, aí está marcado o impedimento, marcado lá o impedimento, o Romário vai lá, vai em cima do goleiro, vai tomar o cartão, não, amarelo para ele, exatamente o amarelo então para o jogador da equipe do Capital. O jogo já estava parado lá, né, digamos assim, porque o Samuel marcou um impedimento e aí o Romário foi para cima do goleiro lá, do Jonathan, amarelo aí, a confirmação para o camisa 19 da equipe do Capital. Olha de novo aí a jogada, ó. Eu tenho a impressão que ele não teve nem intenção, né, de acertar o goleiro, mas o árbitro não viu dessa forma, entendeu como lance faltoso e para cartão amarelo o Fernando Henrique, né, que é o árbitro do jogo aqui no Ribeirão. Quase 20 minutos. Primeiro tempo 0-0. Bola vem aqui do lado direito.
Trabalha então aqui o Gustavo. Com o pé direito ele faz o passe. Estica a bola. Tirou o Kennerson. Volta para o Marcinho. Dominou no peito. Levou o Marcinho para a perna direita. Cruzamento lá para a boca do gol. Afastou. A zaga tenta ficar com o rebote lá. O Halloween toma dele o Wesley. Wesley toca para trás. Larga a bola lá para o Márcio. Márcio Júnior tira. Ela volta. Volta ali para o Pedro Dias, que tirou de cabeça. A bola vai ficar com o time verde. É para o Tocantinópolis. Lá pela esquerda. Tenta abrir espaço lá o Halloween. Dois na marcação dele. Voltou o rebote. É para o time do Tocantinópolis. Boa bola do Gustavo Gomes para o Everson. Para o cruzamento, levantou para a área. Tentativa do toque de cabeça lá do Pedro Igor. Ela subiu, foi embora, foi para a linha de fundo. Teve um empurrão lá, um empurra-empurra, né, dos jogadores. Antes desse lance aí, você vê de novo a cabeçada do Pedro Igor. E a bola subiu. Mas antes disso, teve um empurra-empurra lá. O árbitro viu, foi lá, chamou a atenção dos jogadores. Diz que da próxima vai mostrar o amarelo, né? Lembrando que o Fernando Henrique já aplicou um amarelo no jogo. Foi exatamente para o Romário, camisa 19 da equipe do Capital. É o primeiro tempo de jogo, é campeonato estadual. Estamos juntos na direção de imagens do Orlando Tavares, as imagens do Carlos Coelho, do Alan César, comentários e reportagens do Ademar Costa. Estádio Ribeirão, Tocantinópolis, primeiro tempo 0-0. Marcinho, o Everson se mandou, Marcinho tocou errado. Romário dominou, o pessoal ficou reclamando lá, um toque de mão que o árbitro manda seguir. Bola para o Romário, falta, marca o árbitro, está caído lá o jogador da equipe do Capital, é de novo o Wesley. Aliás, o Wesley, um dos que mais sofrem faltas, né, no jogo. Olha só, como ele recebeu lá do camisa 8, o Gabriel, e aí quando ele girou, tomou a falta, o árbitro para, marca, favorecendo a equipe do Capital ali no centro do campo. Falta já batida, bola vem no Jim, domina aqui o volante, passe feito, Patrick, se quiser tem o Jim outra vez, a bola é para ele, domina lá o Jim, fica com ela. Tenta o passe pro Wesley, lá pela direita. Boa bola, tocou, ela vem aqui pro Arthurzinho, bateu para fora o Arthur, ela passa a esquerda e vai embora. Bom passe, boa jogada. Olha de novo como o Arthurzinho recebeu. E aí, bateu, finalizou com a perna esquerda, a bola rasteira, passou à esquerda lá do adversário, do goleiro, do Jonathan. É o Capital, chegando também, atacando também. Mostrando para o Tocantinópolis que também está presente, que também ataca, não é isso, Ademar? É verdade, tem que mostrar. Aí o time do Capital está aproveitando e chegando. Uma hora pelo lado direito, outra hora pelo lado esquerdo, mas está chegando. Está chegando até com mais facilidade do que o próprio Tocantinópolis, que chegou uma vez com grande perigo, é claro, três oportunidades seguidas. Mas está tendo dificuldade porque a marcação do Capital é muito forte. Vem Tocantinópolis de novo, bola tocada. Chega lá pelo lado esquerdo, foi puxado lá, foi agarrado, foi derrubado, o árbitro manda seguir. A bola fica então para o time do... fica para o time do Capital, lá no campo de defesa. Aí toca lá o Márcio Júnior. Chega ali para dividir, ela vai sobrando aqui para o Cauã. Cauã toca para o Jim. Jim largou para o Patrick. Patrick faz o passe, estica a bola. Ela vem aqui do lado esquerdo. Bem na cobertura lá o zagueiro Gustavo. Mas aí não conseguiu dar sequência, porque o Cauã pressionava ali e quando o Gustavo cortou, ela acabou saindo. Jim domina a bola, toca lá no comando. Aí vem bola, vem pro Arthurzinho. Olha o toque de cabeça, a bola tá viva ainda, afasta, tira de lá o zagueiro. Tirou de lá o Gustavo. E aí a falta no Halloween. Falta do Gabriel em cima do Cássio. Halloween tá parado o jogo outra vez. 23, quase 24 minutos. Olha como o Halloween estava olhando a bola por trás. Por trás chegou o Gabriel, cometeu a falta, o árbitro marcou. Então está jogando lá de novo a equipe do Tocantinópolis. Rômulo Carioca é lá pelo lado esquerdo da jogada. Ele toca para trás, deixa lá para o zagueiro. Aí dominando lá o Romário. Gustavo Gomes, outra vez para o Romário. Faz a abertura. Lá do lado esquerdo, é o Tocantinópolis tentando achar lá o espaço. Aí de pé em pé vai tocando a bola. Gustavo Gomes. Passe feito aqui para o Marcinho. Veio muito forte a bola, ele conseguiu dominar. Tentou levar. Fica pedindo aqui uma falta, o Cauã toma dele.
O árbitro manda seguir. Leva o Cauã, tenta o passe no meio, pela do Pedro Dias. Pedro Dias para o Halloween. Levou, tentou achar o espaço lá pelo lado esquerdo, a bola tocada. Lucas Campos tentou levar, tá marcado lá o Lucas Campos. Aí ele chega para dividir, chega para brigar, mas toma dele o jogador da equipe do Capital, que tenta sair jogando, que está jogando errado. Volta a bola lá para o Rômulo, aí mais atrás, Pedro Dias. É o Tocantinópolis de pé em pé tentando achar o espaço. Quando chega lá no gol, o Guilherme Preze vai pegando tudo, né? Já fez no mínimo duas ou três grandes defesas ali o Guilherme Preze, goleirão da equipe rubro-negra. Passo feito lá para o Cássio Halloween. Vai se mandar lá o Rômulo. Ele tenta o cruzamento, levantou bola, veio o Everson. Chega bem na proteção o Patrick. E aí o goleiro pegou de novo. Guilherme Preze, olha só. O Patrick protegeu, o Everson chegou meio desequilibrado, né? Suficiente lá para facilitar a defesa do goleiro Preze. Mais uma dele. Tenta brigar ali o Gustavo Gomes. Bola vai ficando ali para o Dinho. Dinho faz o passe. Patrick, Kennerson, se quiser tem o Márcio Júnior lá pela direita, ele prende a bola. Patrick, outra vez a bola para o Dinho. Domina ali o volantão da camisa número 5. Aí sai jogando, leva a bola. Cauã, já imprime velocidade aqui pelo lado esquerdo. Empurrou, boa bola, está marcado o impedimento. Impedimento lá do Romário, jogo parado. Impedimento marcado lá do camisa 19 da equipe do Capital. Marcou lá o Samuel Smith, confirmou o árbitro do jogo. 26 minutos, Ademar. Primeiro tempo, 0-0. Pois é, 0-0. O jogo não está fácil, não está fácil. Mas aquilo que eu digo, eu tenho dito aqui, é que parece que a equipe do Capital joga assim com mais disposição do que o time do Tocantinópolis. Pelo menos tem tido mais vontade de ir ao ataque, tem brigado mais. E o Tocantinópolis está voltando para tentar partir nos contra-ataques e não tem funcionado. Não tem funcionado. O negócio do Capital, que é visitante, primeiro é marcar, para depois tentar no contra-ataque fazer o seu primeiro gol, quem sabe vencer a partida por uma bola. Mas o jogo está equilibrado com aquilo que eu digo, um pouquinho mais a favor do Capital. Márcio Júnior sai jogando, faz o drible lá para cima do Pedro Igor. Aí recupera a bola o Tocantinópolis. Lá pelo lado esquerdo. Fica pedindo a falta que o árbitro não marca. E a bola vai embora, vai para a linha lateral. É posse de bola para a equipe do Capital. Está marcando o árbitro. 27 minutos. Primeiro tempo 0-0. Lembrando que depois desse jogo aqui, Tocantinópolis e Capital vão ter mais três partidas, né? Cada um na sequência do campeonato estadual. Tocantinópolis vai sair duas vezes na quinta e na sexta rodada. Na quinta rodada pega o Gurupi, jogando lá no estádio Rezendão, no fim de semana, da semana que vem, né? E depois a equipe do Tocantinópolis joga com o União em Araguaína, lá no estádio Mirandão. E aí o Tocantinópolis encerra a participação na primeira fase, jogando aqui na última rodada no estádio Ribeirão com o Tocantins de Miracema. Já o Capital Futebol Clube, sequência, né? Depois desse jogo aqui, Bela Vista no estádio Nilton Santos, na semana que vem, no sábado. Depois vai enfrentar o Tocantins em Miracema, no estádio Castanheirão. E na última rodada joga em casa com o União no estádio Nilton Santos. Essa tabela para o Capital. Já falamos também da tabela para a equipe do Tocantinópolis. Então depois desse jogo aqui, Tocantinópolis dois jogos fora, um em casa. O Capital dois em casa e um fora para fechar a participação na primeira fase. Tentativa de bola lá do lado esquerdo. Ela vai ficando lá para o Lucas Campos. Domina lá para o time do Tocantinópolis. Ele tem o Pedro Dias mais atrás. Ele larga a bola para o Rômulo. Rômulo Carioca para o Pedro Dias. Cássio Halloween faz o passe. É lá na esquerda a bola. Domina, trabalha lá o time do Tocantinópolis. Cássio Halloween outra vez. Acha bem o espaço. Vem cruzamento, vem bola para a área. Tira de novo lá o Márcio Júnior. Caiu o jogador do Capital, o árbitro para, marca a falta. Lá pelo lado direito era o Wesley, que estava de novo lá para ajudar na marcação. Quase meia hora de jogo, primeiro tempo, nada de gol. Por enquanto, 0-0 para Tocantinópolis e Capital. É jogo da primeira fase, da fase de classificação. Estamos juntos pela TV Assembleia, pelo Esporte Mais TV no YouTube. Juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. Aí vem a bola, vem aqui do lado esquerdo. Kennerson
Patrick tá pedindo, Kenderson toca lá pro Cauã. Vai chegar ali o Gustavo Gomes, fica pedindo a falta. O árbitro não marca, a bola vem pro Everson, pro cruzamento, levantou pra área. Tira a zaga. Chega pra afastar a defesa da equipe do Capital. Ele tirou lá, foi o Gabriel, né? Aí o lançamento, tá marcado de novo o impedimento. Mais um do Romário. Mais uma vez, o Romário foi pego ali na posição de impedimento. Apontou lá o Samuel Smith, confirmou o árbitro. Tocada a bola, chega lá do lado esquerdo. Lucas Campos, Rômulo Carioca, aí toca para trás. Ela vai passando lá pelo zagueiro, chega no Romário. Romário para o Gustavo. Tem o Marcinho aqui na direita, pedindo e recebendo. Tenta levar o Marcinho. Tava pressionado ali, eram dois na marcação, Cauã e Romário, dobrou lá a marcação em cima dele. E aí a falta no Gustavo Gomes. Chegou lá o Dim para cometer a falta, olha de novo. Como ele chegou, acertou o tornozelo direito lá do Gustavo Gomes, que tá caído. Tá caído aqui o camisa 8 da equipe do Tocantinópolis. Marcinho bate a falta. E a galera não para aqui, né, no estádio Ribeirão. Galera da charanga, da batucada. Barulho aí que o Orlando Tavares gosta demais, né? Tocada a bola pra trás, chega lá pro Jonathan. Então ele sai jogando. Tocou ali pro Romário. Era o Gustavo, né? Ele tenta a abertura. Tentou o domínio lá o Rômulo Carioca. Brigou, dividiu, cometeu a falta. Manda seguir o árbitro. Wesley. Wesley vai fazendo um carnaval lá daquele lado. E agora a falta dele vai marcar o árbitro. Reclamação lá dos jogadores da equipe do Capital. Pedindo lá um cartão amarelo que o árbitro não aplica. E tá caído lá o jogador do time verde. É exatamente o Halloween. Cássio Halloween, camisa 22. Então tem mais um atendimento lá, né? Mais um jogador caído. Agora do time da casa, do Cássio Halloween, lá bem próximo do banco. Olha aí no detalhe. Bem próximo do banco de reservas lá da equipe do Capital. Tá todo mundo sentadinho lá, todo mundo bem comportadinho lá. O técnico Ricardo Lima, Ademar Costa, que tem boas opções aí para o decorrer do jogo, né, para o segundo tempo. Tem, por exemplo, o Maílson, né, que está chegando agora. Tem o Enzo, que também está chegando agora. Ele tem o Hugo Moreno, né, que entrou no jogo passado, fez gol, inclusive. Tem o Cairo, que não atuou na última partida por problema de contusão. Então ele tem aí algumas opções, né, o Ricardo. E do outro lado, o Jairo Nascimento, né, que está poupando alguns considerados reservas. Segundo tempo, quem sabe, né, ele pode utilizar algum desses jogadores. Por exemplo, Gabriel Caju. O Anderson, centroavante, o Robinho, o Lucão, os dois zagueiros, e o próprio Anderson Luiz, o goleiro, que hoje também está sendo poupado, está apenas assistindo o jogo no banco de reservas. Então são boas opções aí para o Jairo e para o Ricardo, não é isso, senhor Ademar Costa? É verdade, eu estava esperando definir o lance, porque o Capital estava chegando. O detalhe é o seguinte: as duas equipes estão bem servidas. Tanto dos jogadores que estão no gramado, quanto aqueles que estão no banco de reservas. Agora, quem está no gramado não está resolvendo, então os dois treinadores, tanto Jairo Nascimento pelo lado do Tocantinópolis, como o Ricardo Lima pelo lado do Capital, tem boas opções no banco de reserva. É só ter coragem de fazer as alterações, né? E quem sabe, então, sair desse 0-0 e fazer a alegria da torcida que está aqui no Ribeirão aguardando os gols. E o Jairo, Ademar, é liberado, os dois pontas, né? O Everson foi lá para a esquerda e o Lucas Campos agora está aqui na direita. O Lucas que vai aparecendo aí na jogada, disputando ali a bola. Então, se o negócio não estava legal para o Everson aqui na direita e para o Lucas lá na esquerda, o Jairo mandou inverter, Ademar. Mandou inverter porque não estava dando resultado da maneira que estava. Vai ter que continuar tentando nesse primeiro tempo do jeito que está. E se não der, a salvação é no intervalo fazer as alterações, para ver se busca o resultado, já que está jogando em casa e tem a obrigação de vencer. 34 minutos, primeiro tempo de jogo, 0 Tocantinópolis, 0 para o Capital. É o jogo que nós vamos acompanhando, curtindo aqui pelo Esporte Mais TV, pela TV Assembleia FM. Vamos juntos com o Orlando Tavares na direção de imagens, comentários e reportagens do Ademar Costa, as imagens do Alan César e também do Carlos Coelho. Vem cruzamento, bola levantada lá para a boca do gol, subiu Wesley,
Volta lá o rebote, aí vem o tiro, ela passa por cima da meta, por cima do gol, vai embora a batida lá do Gabriel. E a bola que acabou subindo demais, indo embora por cima da meta lá do Jonathan. Jonathan que não teve trabalho ainda praticamente no jogo, Ademar Costa. Em compensação, do outro lado, o Guilherme Preze, se tivesse que escolher o melhor em campo, ó, temos 34 chegando a 35. Claro que tem muito jogo ainda pela frente. Mas, nesse momento, se fosse para escolher o melhor em campo, eu votaria no Preze, viu, Ademar? Eu acompanho o relator. Pelas defesas que ele fez no jogo, evitando o gol do Tocantinópolis em 3 oportunidades seguidas, se não fosse ele, Tocantinópolis já estaria na frente do marcador. Permanece 0-0. O jogador do Tocantinópolis está caído lá. Me parece o Pedro Dias, né, que está caído lá, o volante da camisa número 5. E vai ser retirado lá pela rapaziada da maca. Trabalho lá para os maqueiros. Não, é o Halloween que está caído lá, né? É exatamente o Cássio Halloween que está caído lá, o camisa 22. Preocupação aí para o Jairo Nascimento. Preocupação para a rapaziada do Tocantinópolis. Por enquanto, 0-0. Vamos chegando a 36. É o campeonato estadual, primeira fase. Chegamos à quarta rodada da primeira fase. Parece que chamou um lá, hein, o Jairo Nascimento. Parece que vai ter substituição, a gente vai confirmar daqui a pouquinho. Mas o Jairo chama lá o jogador que estava no aquecimento, um dos três lá que estavam no aquecimento, e vai mexer daqui a pouco. Parece que não vai mais ter condição de voltar lá o Halloween. Aí a bola que chega tocada lá para o Everson. Puxado, falta nele. Falta no Everson. Bem próximo do lance ali, o árbitro marcou a falta, favorecendo o time verde. Olha de novo aí, como ele foi puxado pelo Gabriel, né? Falta marcada, favorece a equipe do Tocantinópolis. De longe ali vem a batida. Tocantinópolis prepara lá a cobrança. Expectativa do torcedor do Tocantinópolis, Halloween. Vai embora, entra o 25, que é exatamente o Daniel Barros. Então não deu mais para o Cássio Halloween. Entra o Daniel Barros, reestreando, né, no Tocantinópolis. Já passou por aqui, já jogou aqui. Tá de volta então. Aí a confirmação, Cássio Halloween vai embora. Entra Daniel Barros, número 25. No time verde do Tocantinópolis, aos 37, Jairo faz uma substituição ainda no primeiro tempo por motivo de contusão. Prepara lá a equipe do Tocantinópolis a batida. Marcinho para a bola. 2 na barreira. Ele ergueu lá os dois braços. Sinal ali de alguma bola combinada, né? Alguma jogada combinada. E aí a bola que vai para fora, vai para a linha de fundo. É escanteio, está marcando o árbitro. É lá pelo lado esquerdo, favorecendo o time do Tocantinópolis. Vai chegando lá o Tocantinópolis para a batida. O Marcinho, né, atravessa o campo, olha ele aí no detalhe, para fazer o levantamento lá para a área. Vai bater com o pé direito. Como diriam os antigos narradores, de pé trocado é perigo dobrado, não é isso, Orlando Tavares? Então vai bater o Marcinho, vai levantar para a área. 4, 5, 6 do Tocantinópolis lá na área. Vem levantamento, pé direito, jogou bola, subiu o goleiro para pegar mais uma. Pega de novo lá o Guilherme Preze. Deu rebote não, hein? Esse goleiro, Ademar Costa, que é uma das grandes contratações aí do time do Capital. Por enquanto, o cara tomou um gol no campeonato, foi um gol contra, né, Ademar Costa? E ele é muito firme, muito firme. Você vê que todas as bolas que ele vai, ele consegue realmente pegar. Não solta, não tem rebote. É muito firme, muito bom goleiro. Capital está de parabéns. Passamos de 38, quase 39. Primeiro tempo, 0 para o Tocantinópolis. 0 para o Capital, é o placar aqui no Ribeirão. Muito obrigado a galera que está com a gente. Você que está conosco na TV Assembleia. Pessoal que está conosco também no YouTube, no canal do Esporte Mais TV. E claro, você que está com a gente também no Facebook da Rádio Unitins FM. Muito obrigado pela grande audiência outra vez. Estádio Ribeirão 0-0. E a galera da batucada começa de novo ali. A turma da charanga, né? Da bandinha do Tocantinópolis. Vai bater lá a falta o Rômulo Carioca. Prepara lá o levantamento lá para a área. 0-0 é o placar. Olha lá o Rômulo no detalhe. Tem o Gilmar Oliveira, que é o quarto árbitro. Vai lá dar uma enquadrada lá no Ricardo Lima, que é o técnico.
da equipe do Capital. Bola para trás, vem a batida, toque pro gol, pega o goleiro, soltou. O árbitro vai parar o jogo e vai marcar a falta. Mais uma vez, Guilherme Preze, vamos ver de novo a jogada? Olha só, escorou lá dentro da área o Pedro Igor, né, que estava lá no... Parece que foi o último a tocar na bola, olha só. E aí o goleirão pegou quando ele largou, e aí o árbitro já marcou a falta, parando o jogo. Mais uma do Preze, mais uma do Guilherme Preze. Segue 0-0 o placar. 40 minutos de jogo. Primeiro tempo aqui no estádio Ribeirão. Kenerson. Aí o zagueirão estica a bola, tenta a ligação direta. Marcinho acompanha. Ela vai para a linha lateral. A posse de bola é para a equipe do Tocantinópolis cobrar. Aqui pela ala anual. Quarta rodada, abertura, né, da quarta rodada. Que terá no sábado Bela Vista e Tocantins. Em Luzinópolis, no estádio Batistão. E rodada que vai ter ainda no sábado, União e Batalhão, estádio Mirandão em Araguaína. Jogo marcado também para 16h. E aí na terça-feira, para fechar a rodada, 19h30, Mirandão em Araguaína vai receber Araguaína e Gurupi. São os jogos aí da sequência da rodada que começa hoje e que só termina na terça-feira da semana que vem. 41. Fica de olho aqui na rapaziada da arbitragem, lá no quarto árbitro, o Gilmar Oliveira. Jim faz o passe, Arthurzinho tenta a bola, chega para afastar lá o jogador do Tocantinópolis, fica caído lá, é o Rômulo Carioca. Olha como ele tentou tirar, e aí o árbitro acabou apontando, marcando a falta. Favorece lá o time verde, tá marcando a arbitragem. Campo de defesa, os jogadores do Tocantinópolis aí na resenha. O Pedro Dias dá uma olhada lá pro árbitro. Dá uma questionada lá no árbitro do jogo, mas tá tudo bem lá com o Rômulo Carioca. E a falta então será cobrada lá no campo de defesa. O Romário tá preparado lá pra cobrança. Ele vai bater. Deixa lá pro goleiro, deixa pro Jonathan. Segue 0-0. 42. Mais 3 minutos e os acréscimos do árbitro Fernando Henrique para acabar aqui a primeira etapa. Vai dar no mínimo aí uns 5 minutos. Tivemos 3 de paralisação lá na contusão do Wesley, lá no começo do jogo. E aí normalmente eles dão mais uns 2 ou 3. Eu aposto em 5 minutos. E você, Ademar? De 5 a 6. Não, só vale um palpite, Ademar. 6 minutos. Ah, então tá bom. 42,5. Mais 2,5 de tempo regulamentar aqui. Bola na direita, vai bater o Marcinho. É lateral para a equipe verde, é lateral para o Tocantinópolis. Prepara aqui a cobrança o Marcinho. Bola tocada para trás. Vem para o Daniel. Aí ele faz o drible, leva para o pé direito. Bom passe, tocou na área. Ela vai ficando lá para o Lucas Campos. Devolução para o Marcinho. Pé direito, levantou a bola. Ela continua lá na área. Voltou para o Everson, tira de lá o Kenerson. O Everson tentou ajeitar, o Kenerson deu um bico na bola. Ela fica então para o Pedro Dias. Tenta o passe, buscava a jogada com o Everson. Errou o passe, ela vai ficando lá para o Wesley. Ele domina a jogada, faz o passe, tenta lá na frente. Arthurzinho brigou, dividiu, e aí vai ter cartão, hein? Cartão amarelo para o Pedro Dias. Pedro Dias está dizendo lá para o árbitro que foi a primeira dele. É, mas ele entrou... Força lá no adversário, amarelo para o Pedro Dias. Confirmação aí do cartão amarelo, mais um amarelado no jogo. Vamos ver outra vez? Olha só. Olha como ele chegou por baixo, né, com o pé esquerdo lá. Ele acabou atingindo o adversário. Fernando Henrique aplicou o amarelo. Mais um amarelado no jogo, mais um jogador de marcação, hein? Agora foi para o Pedro Dias. Recupera a bola lá, o próprio Pedro Dias. Sai jogando na esquerda. É o Tocantinópolis. A bola chega lá para o Daniel Barros. Faz o passe. Vem na direita. Lucas Campos tenta o cruzamento. Bateu no adversário. Bateu no Kenerson. Vai para fora a bola. Favorece a equipe verde. 44. Ainda não subiu lá a placa, né? Tô de olho aqui no quarto árbitro, do Gilmar Oliveira. Então tem escanteio que o Marcinho vai cobrar. Vai bater aqui o Marcinho pela direita.
prepara a cobrança, o camisa 2. Tocantinópolis manda 6 de novo lá para a área. Então vai bater o Marcinho. Ele vai para a cobrança. Prepara lá o levantamento, jogou bola lá na segunda trave. Tentativa do toque de cabeça. Ela está viva ainda. Vai sobrar aqui para a equipe do Capital, que tenta se armar ali no contra-ataque. Chega bem, bem por baixo. Bem por baixo para cortar o Daniel Barros. E o lateral é para o time verde. A vontade, né, do jogador, a disposição do jogador, arrancou aplausos ali da torcida. Mais 6 minutos, vamos a 51. Ponto para você, Ademar Costa. Estou na área. Vem bola no campo de defesa. Ela passa então aqui pelo Gustavo. Marcinho bateu no Cauã. Lateral para o Marcinho bater. Vamos a 51 aqui no primeiro tempo. Já passamos de 45 e meio. Mais 5 minutos e meio para acabar aqui a primeira etapa de 0 a 0 por enquanto. Tocada a bola ali para o Gustavo Gomes. Ele tenta a bola lá no meio. Buscava a jogada lá com o jogador que era o Daniel Barros. Aí a tentativa do passe lá da equipe do Capital. Vai sobrar o rebote lá pro jogador que é o Wesley. Toca para trás. Gustavo Lobó. Aí tocou no meio. Passou a bola lá pelo Gabriel. Vem aqui no campo de defesa. Aí o Kenderson tenta a esticada de bola. Tira de lá o zagueiro. Afastou o Romário. A bola sobra para o Pedro Dias. Gustavo Gomes domina. Espera a passagem do lateral. O Marcinho já não passou. Também está acabando o primeiro tempo, né? O que o Marcinho correu, o que o Marcinho fez de jogadas de ultrapassagem aqui pela direita é um negócio, né? E o Marcinho vai ficando mais centralizado ali agora. E o Pedro Dias está ocupando aqui o espaço aqui pelo lado direito. Olha ele aí recebendo. Acabou de receber o amarelo lá, o Pedro Dias, né? Lucas Campos domina aqui o atacante, toca para o Marcinho. Marcinho está lá no meio. Tocada a bola lá para o Daniel Barros. Pedro Dias, pé canhoto, tenta a bola, aí para ninguém. Kenderson faz a proteção, deu um bico na bola, jogou para a linha de lado. Preferiu ceder o arremesso lateral para evitar qualquer tipo de pressão. Vamos chegar a 47 aqui no primeiro tempo, 0 Tocantinópolis, 0 para o Capital. É a quarta rodada, abertura da quarta rodada do Campeonato Tocantinense. Aí vem batida do lateral, bola levantada lá para a área. Afastou, tirou a zaga. Ela volta aqui para o Marcinho, que vai bater outra vez. Vai levantar de novo lá na entrada da área. O Lucas Campos está lá, o grandalhão que é o Gustavo Gomes também. Aí vem batida, levantada a bola lá para o Gustavo. Afastou, tirou a zaga. Vai voltar aqui o Daniel. Falta marcada. Falta do Daniel Barros. Está caído ali o jogador do Capital. O pessoal do Tocantinópolis reclama, o torcedor fica na bronca também. Vamos ver de novo? Olha só. Aí a falta é em cima do Arthurzinho, né? Marcou lá o árbitro. 47, quase 48. E aí o Capital vai ganhando todo o tempo possível. O Capital se levar um ponto para casa. Pelo comportamento do time dentro de campo, Ademar, parece que o pessoal entende que é um bom resultado de levar um empate para casa. E até porque evita, né, que o adversário some 3 pontos aí, né? É, jogando fora de casa, um empate é um senhor resultado. E então o Capital está buscando isso aqui. Se vier vitória, bem. Mas se não vier, pelo menos o empate já está de bom tamanho. 0 a 0. Everson domina a jogada, tenta o Everson. Aí ele perdeu a bola. Perdeu lá para o Jim. Galera já se levanta aqui. O torcedor já gritou aqui da arquibancada. Tira o Everson. Tira o Everson. Lembrando que o Jairo colocou o Everson para atuar aqui do lado direito. E ele já está lá na ponta esquerda, lá no ataque pelo lado esquerdo. Extremo lá pelo lado esquerdo. Tentativa do lançamento aqui. Bola esticada. Chega para tirar o Kenderson. A bola ganha altura, não ganha distância. Arthurzinho tentou o toque. Recupera o Lucas Campos. Pedro Dias. Vai passar o Rômulo Carioca. Bola para ele. Leva o lateral. Outra vez Pedro Dias. Aí o volante dominando a jogada. Tenta abrir espaço, tenta abrir caminho. Everson fica com ela. Lucas Campos tentou, chegou, afastou, tirou de lá o Márcio Júnior. A bola vai sobrar ali para o Daniel Barros. Conseguiu executar o passe. A bola vem na área. Chega o toque, tira de cabeça lá o Patrick. Ela vai sobrar aqui no rebote para o Marcinho. Vai tentar levar para a jogada individual. Marcinho levou para o fundo, buscou espaço, cruzamento, tira de lá. Tira de lá o Kenderson, mete a cabeça na bola, joga para fora, cede o escanteio. Quase 50 minutos. Olha aí a jogada do Marcinho, veja de novo. Eram dois lá na área, né? Dois de branco lá na área.
Você viu, e o Kennerson chegou para salvar. Corte providencial lá do zagueiro. Marcinho para a batida. Ele prepara o levantamento. Pé direito. Jogou bola para a boca do gol. Veio o desvio de cabeça. A bola está viva ainda. Afastou, tirou o Márcio. Tirou o Márcio Júnior. Mais uma grande partida do Márcio. Aí o Capital tenta se armar no contra-ataque. A bola vem aqui do lado esquerdo. Toque feito. Vai chegar aqui o Romário. Romário vem buscar a jogada. Está marcado ali, está cercado. Cercado pelo Pedro Dias. E aí a bola vai ficando lá para o Daniel Barros. Pedro Dias cortou na primeira, o Daniel ficou com um rebote. Aí sai jogando lá pelo meio. Jogada perigosa, jogada de risco ali, né? Passe feito. Vai tentando aqui o Tocantinópolis. Ela vem para o Pedro Igor. Pedro Dias tocou no meio. Vai buscar a jogada com Pedro Igor. Tentou por lá, chega, afasta o Gustavo Lobó. 50 minutos e meio. Vai terminar aqui a primeira etapa. Placar de 0 a 0. Tirou lá de forma estranha o Jim. Ela sobrou aqui para o Lucas. Para o cruzamento, jogou lá para a entrada da área. Teve desvio. Amorteceu no meio do caminho. Aí o Capital fica com ela. Mas devolve o presente. Bola para o Rômulo. Deixou para o Pedro Dias. Daniel Barros. Passo feito. Ela vem na direita. Vem para o Marcinho. Levou a bola. Vai para o cruzamento. Jogou lá para a boca do gol. Afasta de novo lá o Kennerson. Ela vai sobrar lá na área. Vai subir lá o jogador da equipe do Tocantinópolis. Ela está viva. Sobrou o rebote. A bola está na área. Everson não consegue chegar. Quando apita o árbitro, termina o primeiro tempo. Mais uma bola agora do Pedro Igor para o Everson. Ele não conseguiu chegar na bola. E aí a defesa tirou na sequência o árbitro. Encerra, apita, acaba a primeira etapa. 0 para o Tocantinópolis. 0 para o Capital. Primeiro tempo encerrado, nada de gol, ninguém conseguiu balançar a rede aqui no estádio Ribeirão nessa primeira etapa. Mesmo com as oportunidades criadas, nem Tocantinópolis, nem Capital, ninguém balançou as redes. Segue, os times vão, né, para o intervalo com 0 a 0 no placar, Ademar Costa. Pois é, Gilmar, saindo aqui o goleiro Guilherme, parabéns, grande defesa e graças a você... Mas ainda estamos com 0 a 0. Primeiramente, obrigado. Temos muito que corrigir agora no intervalo. Não está legal, a gente pode mais. Agora é esfriar a cabeça, ver o que o professor tem para consertar ali para voltar para o segundo tempo. Quem precisa para o segundo tempo tentar sair com a vitória? Não fugir da nossa característica, que é ficar com a bola, propor o jogo, né? A gente não está fazendo isso aí. Ok, tá aí então o Guilherme, goleiro da equipe do Capital, falando para os amigos aqui da TV, da TV Assembleia. Então os jogadores estão deixando aqui o campo de jogo. Eu queria ver o que pode acontecer mais aqui. Vou esperar aqui o treinador. Não sei se os treinadores já passaram por aqui. Eu acredito que sim, né? Bom, é isso aí, viu, Gilmar? Um abraço. Tá aí, primeiro tempo então encerrado. Primeira etapa terminada aqui no estádio Ribeirão. 0 para o Tocantinópolis, 0 também para a equipe do Capital. Vamos ao nosso intervalo, daqui a pouquinho nós voltamos aqui de Tocantinópolis. A bola vai rolar já já para a segunda etapa e vamos ter a definição do jogo, se haverá um vencedor ou não, né? Por enquanto o jogo está 0 a 0, por enquanto ninguém balançou a rede ou as redes, né, aqui no estádio Ribeirão em Tocantinópolis nessa abertura de quarta rodada do Campeonato Estadual de 2024 na primeira fase. Vamos ao intervalo então, daqui a pouquinho nós voltamos. Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV e na TV Assembleia. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV.
Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Lata Velha Brasa e Bi. Comida boa, bebidas geladas e drinks deliciosos. Temos as melhores opções em sanduíches, sucos, refrigerantes, cervejas e sobremesas. Lata Velha Brasa e Bi. O melhor sanduíche com um hambúrguer mais saboroso da capital. Atendemos também no sistema de delivery. E agora, em novo endereço, com mais espaço para melhor te atender. Lata Velha Brasa e Bi. Quadra 104 Sul, USE 11. Aberto de quarta a segunda-feira, das 6 da tarde à 1 hora da manhã. Fone 992-63-1852. Intervalo de jogo aqui no estádio João Ribeiro, no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Olha aí, a presença da torcida é boa, né? A presença do torcedor é bom, público aqui no estádio Ribeirão para essa noite de quarta-feira, 14 de fevereiro de 2024, para essa partida que abre a quarta rodada do Campeonato Estadual de 2024.
essa quarta rodada, que aqui, por enquanto, está 0-0 para Tocantinópolis e Capital, apesar, como eu falei, das boas oportunidades criadas no primeiro tempo. Essa rodada que segue no sábado, com dois jogos, a equipe do União recebendo o Batalhão no estádio Mirandão, em Araguaína, o jogo marcado para 16h do próximo sábado, e no mesmo horário, estádio Batistão, na cidade de Luzinópolis, o Bela Vista vai enfrentar o Tocantins de Miracema. E aí, na terça-feira, 19h30 da noite, estádio Mirandão, Araguaína, o Araguaína Futebol e Regatas joga com o Gurupi, essa partida que vai fechar nessa quarta rodada do Campeonato Estadual de 2024, na sua primeira fase, na fase de classificação. Aqui as equipes vão retornar daqui a pouquinho, momento no vestiário, dá para o Jairo e também para o Ricardo Lima do Capital, o Jairo Nascimento do Tocantinópolis, tentar aí organizar, né, os seus times aí para o segundo tempo, para a sequência, para ver se o gol sai, porque na primeira etapa ele não saiu. Mas o intervalo rapidinho, nós voltamos daqui a pouquinho, já já tem opinião do Ademar Costa. Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV e na TV Assembleia. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 13h às 14h. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Lata Velha Brasa e Bi. Comida boa, bebidas geladas e drinks deliciosos. Temos as melhores opções em sanduíches, sucos, refrigerantes, cervejas e sobremesas. Lata Velha Brasa e Bi. O melhor sanduíche com o hambúrguer mais saboroso da capital. Atendemos também no sistema de delivery. E agora, em novo endereço, com mais espaço para melhor te atender. Lata Velha Brasa e Bi. Quadra 104 Sul, USE 11. Aberto de quarta a segunda-feira, das 18h à 13h. Fone 992-63-1852.
Voltamos aqui do estádio Ribeirão em Tocantinópolis. O capital já retornou para o campo de jogo. E a equipe do Tocantinópolis ainda não. Só o técnico Jairo Nascimento. Ademar Costa, primeiro tempo fechado. Ademar 0-0. Quais as suas impressões, Ademar Costa, da primeira etapa e o que pode rolar no segundo tempo, seu Ademar? Gilmar, primeiramente eu quero aqui parabenizar o Dilas, que é o delegado deste jogo. Ele foi agora no vestiário puxar a orelha dos árbitros e também do representante, porque eles não leram essa nota. E não quiseram me ouvir, não quiseram me ouvir, entendeu? Tiveram pelo menos a oportunidade de vir pedir desculpa. Então todo mundo veio pedir desculpa pelo erro que cometeram, querendo me tirar aqui do meu local de trabalho. E eu mostrando para eles a circular feita pela federação, e eles não quiseram nem saber, né? Mas agora tiveram a humildade de vir aqui pedir desculpa, todos os árbitros, inclusive o árbitro da partida, que era o mais nervoso, né? E primeiro foi o delegado, o Dilas, que ele não sabia do problema aqui, e veio agora pedir desculpa. E foi lá no vestiário, conversou com os árbitros e exigiu que todos eles voltassem então para o segundo tempo, pediram desculpa, e tiveram a humildade de pedir desculpa pelo acontecido. E o jogo, com relação... Como é que é? E o jogo? Com relação ao jogo, o jogo realmente foi mais ou menos equilibrado, um pouquinho mais, mas muito pouco mesmo, quem sabe assim, 51-49 a favor da equipe do capital. Só que os três perigos mais constantes, quem sofreu foi justamente o capital. Quando a equipe do Tocantinópolis conseguiu chegar à frente e em três oportunidades na cara do gol, conseguiu chutar, mas ali estava o goleiro Guilherme Prazi, marcando presença, foi inclusive o melhor jogador da partida neste primeiro tempo, né? Fez uma senhora apresentação, salvou a equipe do capital. Mas em termos de bola, de carregar a bola, de estar um pouco mais de domínio de bola, o capital esteve um pouquinho acima, pouca coisa. E vai tentar fazer a mesma coisa para a etapa complementar. Os dois times voltam para o segundo tempo com os mesmos jogadores que terminaram a etapa inicial, Gilmar Santos. Maravilha, então. O Tocantinópolis já voltou, a equipe do capital também. O capital é posicionado à nossa esquerda, o Tocantinópolis à nossa direita. A saída para a equipe da casa na segunda etapa. Vamos então para o reinício de jogo aqui no estádio Ribeirão, de 0 Tocantinópolis, 0 também para a equipe do capital. Vai mexer na bola o Pedro Igor. Tocantinópolis só com aquela mudança, né, feita no primeiro tempo ainda. A entrada do Daniel Barros no lugar do Halloween, do Cássio Halloween. O árbitro dá uma zerada lá no cronômetro. Olha aí no detalhe o Pedro Igor, que está pronto lá para mexer na bola. Autoriza o árbitro. Mexe na bola o Pedro Igor. Bola rolando aqui na segunda etapa. Vamos para a definição do jogo. Tocantinópolis 0, capital também 0 é o placar. Aí o levantamento feito. Já briga lá o Pedro Igor. Ela vai sobrar aqui no rebote. Está na entrada da área. Tenta ficar com a bola a equipe do capital. Aí a bola tocada lá pelo lado esquerdo. Ela vai saindo lá para a linha lateral. Posse de bola para a equipe do capital. Está marcando o árbitro da partida, o senhor Fernando Henrique, árbitro da cidade de Araguaína. Com esse resultado, o capital vai chegando a 8 pontos. O capital que tem a chance, né, de assumir a liderança hoje, de assumir a ponta, né, do campeonato. Mas para isso precisa vencer o jogo. Ele chegaria a 10 pontos. União tem 9, União só vai jogar no sábado. Então, se o capital vencer hoje, daqui até sábado, o capital será o líder do campeonato, será o primeiro colocado. E o Tocantinópolis tentando chegar aí ao, no mínimo, à segunda posição. Se ganhar hoje, chega a 9 pontos. E aí passa a equipe do capital aí na tabela de classificação. E aí vai aguardar, né, o fechamento da rodada para saber qual será a posição na terça-feira, quando o Araguaína enfrenta o Gurupi, jogando no estádio Mirandão. Passamos de 1 minuto e meio. Segundo tempo, 0-0. Abraçar a galera que está conosco na TV Assembleia
Você que está com a gente também no YouTube, no canal do Esporte Mais TV, galera conosco também através do Facebook da Rádio Unitins FM. Muito obrigado pela grande audiência. Mais uma vez, em mais uma transmissão do futebol, Campeonato Estadual, Estádio Ribeirão, Tocantinópolis, placar é 0-0. Aqui com as imagens do Alan César e do Carlos Coelho, a direção de imagens do Orlando Tavares, comentários e reportagens do Ademar Costa, 0-0 placar. Estava caído lá o jogador do Capital, já está de pé, então o jogo já reiniciado. Aí vai brigar pela bola o jogador que era o Daniel Barros. Chega para cortar aqui o Rômulo Carioca. O Rômulo corre atrás da bola. O árbitro está dando o lateral pro Capital. E tem mais um caído aqui do time do Capital. Caído aqui na lateral do campo. É exatamente o número 11, o Wesley. Está caído aqui. O Wesley que faz uma fumaça danada nessa extrema direita, né, do time do Capital. Arthurzinho reclamando a falta que o árbitro não dá. Ela vai sobrar lá pelo lado direito. Sobra pro Everson. Opa! Foi atropelado o Everson. Vai ter amarelo, hein? Amarelo para o Patrick. Punido o camisa meia dúzia da equipe do Capital pela falta cometida no Everson. O pessoal do banco lá reclama. O técnico Ricardo Lima na reclamação. E aí a confirmação do amarelo para o Patrick. Camisa meia dúzia. Olha de novo aí a falta por trás, né? Ele chegou, cometeu a falta, o árbitro entendeu como lance faltoso e para amarelo. Rômulo Carioca tenta o passe. Chega bem lá o Márcio Júnior para tirar. Tenta ficar com ela, saiu a bola. O Jim não conseguiu fazer o giro. E aí ela foi para a linha de lado. A posse de bola é para o Tocantinópolis, que tenta apertar no comecinho do segundo tempo. Passamos de 3 minutos. Aqui pelo lado esquerdo vem a cobrança do Rômulo Carioca. É ele para a batida. Prepara aqui o levantamento, pode até jogar lá para a área. Vamos ver o que vai fazer aí o Rômulo. Levantamento feito. A bola sobra, Arthurzinho tira. Vai sobrar aqui para o Romário. Chega para tirar de cabeça o outro Romário, né, o zagueiro. E aí deu uma engrossada lá o Kenerson. Gustavo Lobó tenta ficar com a bola. Melhor para o Lucas Campos. Vem a bola, lado esquerdo, Pedro Dias. Lucas dominou, tentou levar, driblou pro lado errado lá o Lucas Campos. E aí tira mais uma zaga. Ela volta ali para o jogador que é o Daniel Barros. Bom drible, é habilidoso o Daniel. Tocou, vem lado esquerdo, Lucas Campos. Puxa a bola, tenta levar pelo meio, abriu o Rômulo. Ele tenta o cruzamento, jogou lá pro Everson, sai bem o goleiro. Guilherme Prezzi para defender mais uma. Para sair jogando lá para a equipe do Capital, ele demora um pouquinho lá para sair jogando. Olha de novo a bola levantada. E aí o Everson pequenininho, nem foi na bola, né? Correu lá para dizer, ó, tô aqui, qualquer coisa, se a bola passar eu pego. Mas no alto não dá para ele, não. Passamos de 5 minutos. Etapa complementar, segundo tempo. 0 para o Tocantinópolis, 0 também para o Capital. Tira ali pelo meio o jogador que é o Gabriel. Toca mais à frente. Vem a equipe do Capital. Wesley. O árbitro manda ele se levantar. Ela vai ficando ainda para a equipe do Capital. Passe feito para o Romário. Dominou, tá na área. Levou para a direita, puxou para a esquerda. Caiu lá dentro, manda seguir a arbitragem. E aí na sequência a falta marcada. Mesmo assim o Jonathan faz a defesa. O jogo já estava parado. É falta para a equipe do Tocantinópolis bater. Olha de novo aí como acabou sendo atingido lá o jogador, que é o Daniel Barros. Bola vem aqui pro Carioca, Rômulo Carioca. 0 Tocantinópolis, 0 Capital é o placar. Gol não sai, torcedor vai ficando impaciente, o torcedor da casa. E claro, quem tá torcendo pro Capital, galera que tá conosco no YouTube, na TV Assembleia, no Facebook da Unitins FM, também impaciente aí, porque o Capital não consegue fazer o gol. O Capital vai levando um ponto para Palmas. E o Tocantinópolis vai somando mais um. Vai chegando a 7. E o Capital vai para 8 pontos com o placar do jeito que está. Rômulo Carioca tenta o passe. Ela bateu no adversário, bateu no Wesley. Vai para a linha de lado. O
Wesley é um jogador que ataca muito, mas que também volta para compor ali, para marcar, para ajudar na marcação. Foi ele que tirou essa bola. Aí então ela fica lá do lado direito. Batida lá pelo Gustavo. Passe feito, Marcinho. Pro cruzamento, levantou para a área, subiu Guilherme Prezzi. Espalmou mais uma. Vai tentar ficar com o rebote. A bola vem batida pro gol, passa por cima da meta, longe do gol lá do Guilherme Prezzi. Na batida do Pedro Dias, de longe. Olha de novo aí. Pé canhoto. Subiu demais a bola e acabou indo embora. Vai sair jogando lá o Guilherme. Lembrando que na próxima rodada, o Capital, pelo Campeonato Estadual, vai receber o Bela Vista no estádio Nilton Santos. O jogo é sábado da semana que vem. E o Tocantinópolis, na próxima rodada, vai enfrentar o Gurupi, lá no estádio Rezendão. Em Gurupi, no sul do estado. É o jogo que vai marcar o encontro aí dos dois extremos, né, do Campeonato Estadual deste ano. Tocantinópolis, a equipe que está mais na região norte, e o Gurupi, aquele que está mais na região sul do Tocantins. Aí a bola tocada, chega lá na direita, chega pro Marcinho, pro drible, levou lado direito, o Everson se mandou, ele vai pro cruzamento, a bola cruzou ali a área, sobrou pro Rômulo, tá vivo ainda, tá na área a bola, voltou o rebote, pênalti! Pênalti marca o árbitro! Pênalti do Gabriel, camisa 8, ele não se conforma, bota as duas mãos lá na cabeça, olha de novo aí a jogada, ó. Foi exatamente lá o volante, né, que chegou na bola, o Daniel Barros. Volante que aparece muito, olha só. Na disputa de bola, o Gabriel chegou, o árbitro entendeu como lance faltoso dentro da área. E dentro da área, pênalti, Ademar, o Tocantinópolis vai ter na bola parada a chance de fazer o primeiro do jogo, de abrir o placar aqui, Ademar. Pois é, Gilmar, foi infantilidade, né? Ele tinha que fazer uma outra maneira de marcação e não fazer a falta logo dentro da área. Isso pode custar caro para a equipe do Capital, a não ser que o São Guilherme Preza possa conseguir aí fazer um milagre e evitar. Mas aí está a grande oportunidade da equipe do Tocantinópolis, então, fazer 1-0 aqui no Ribeirão, já que estamos com o placar em branco até agora, Tocantinópolis e Capital. Olha aí o detalhe, no detalhe aí o cara do jogo, né? Até agora, o Guilherme Prezzi. E teve amarelo lá pro Gabriel, né? Demorou um pouco o árbitro para aplicar o amarelo para o camisa 8 da equipe do Capital. O Gabriel, portanto, mais um punido aí com cartão amarelo. Tá aí a confirmação do amarelo para o Gabriel Eugênio. Parece tudo bem lá com o Daniel Barros. Já tá de pé, sentindo ainda um pouco o pé direito. E o pênalti, então, será batido. Quem é que vai cobrar, hein? Tem uma resenha lá, o Gustavo Gomes bota a bola embaixo do braço lá para fazer a cobrança. Parece o mais indicado, olha ele aí. Embaixo do braço esquerdo lá, o Gustavo Gomes, camisa 8. Será que é ele mesmo que vai bater? Parece que sim, né? Vamos ver o que vai determinar o Jairo Nascimento. Goleirão, Guilherme Prezzi. Tá lá no... Olha de novo aí a jogada. Veja de novo aí o lance. Trocou lá o cobrador. Vai bater então o Pedro Igor. Centroavante. Centroavante chegou lá, falou: eu que sou o cara que faço gol. Claro que o Gustavo de vez em quando faz um. No jogo passado, inclusive, ele fez. É a chance pro Tocantinópolis. Expectativa do torcedor. Vai bater o Pedro Igor. Ele e o Guilherme Prezzi, por enquanto, nome do jogo. No detalhe aí o camisa 19. Respira fundo, vai receber autorização. Jogador, o Gustavo Lobo tá fora da área, mas ali, quase na linha de fundo, né? Ele tem que ficar ali um pouco mais atrás, determina o árbitro. Já tem autorização lá o Pedro Igor. Ele pra bola, vai bater com o pé direito. Partiu pra bola, pé direito, bateu. Gol! Do Tocantinópolis, Pedro Igor batendo o pênalti, bateu com força, a bola que vai pra rede, olha novamente aí, ó, parece que ela bateu no pé do goleiro ainda, né, bateu no pé lá do Prezzi, olha outra vez, pé direito lá do goleiro, ó, parece que desviou ainda no pé direito, vai pra rede,
está na frente o Tocantinópolis aqui no Ribeirão. Pedro Igor para o Capital. Comemora o Tocantinópolis primeiro aqui no Ribeirão. Pedro Igor, 1 a 0, bateu com força. Tem que bater com força para vencer o goleiro. 1 a 0 para o Verde, Ademar. Excelente a cobrança de Pedro Igor pelo centro. O goleiro foi para a direita, caiu, ainda levou o pé e quase, quase ainda consegue evitar o gol da equipe do Tocantinópolis. De pênalti, Tocantinópolis passa à frente agora, 1 a 0 em cima do Capital. 1 a 0 Tocantinópolis, gol do Pedro Igor batendo o pênalti. E aí muda a tabela de classificação. Nesse momento o Tocantinópolis vai para 9 pontos, chega a vice-liderança. E aí depois é aguardar, né, o fechamento da rodada. Mas o Tocantinópolis, na pior das hipóteses, se confirmar o resultado de vitória, chegará em terceiro lugar, né, após o fechamento da quarta rodada, que será na terça-feira da semana que vem. Aí a bola para o Wesley. Capital tenta dar o troco lá, o Capital. Bola do lado esquerdo. Vai chegando lá a equipe do Capital. Ela vai para fora, vai para a linha de lado. A posse de bola é para o time verde, está marcando o árbitro. Marcinho para a cobrança. E agora é o Tocantinópolis que demora um pouquinho lá, que tem o relógio correndo a seu favor. Gustavo Gomes tenta um passe lá pelo meio. A bola espirrou. Voltou, brigou, dividiu lá pelo meio. Chega brigando lá o Pedro Dias. Aí já tem o cuidado, né? Porque já tem cartão amarelo lá o Pedro Dias. A bola vem no meio. Tenta lá a equipe do Capital. Tocantinópolis tira mais uma. Opa! É atropelado lá o Wesley. Falta em cima dele. E eu tô vendo lá o time do Capital já mudou ali, né? Já fez uma alteração. Tô vendo lá que já tem gente nova em campo aqui no Ribeirão. Vamos só confirmar aí o jogador que entrou e o jogador que, claro, que saiu no time do Capital aqui no estádio Ribeirão. Foi no momento do gol lá, né? Enquanto a rapaziada comemorava, teve lá o momento da substituição, foi a primeira do Ricardo Lima. Prepara lá o levantamento. A equipe do Capital vai jogar lá para a área. Passamos de 14 minutos. Quem entrou foi o Cairo, né? Exatamente. Entrou lá o Cairo, camisa 21. Só confirmar quem... Oi. Vamos lá, depois eu falo. Vamos lá. Prepara lá o Patrick, levantamento feito, bola para a área, olha o gol, bateu na trave, voltou, rebote, ela vai para fora. Bateu, foi para fora a bola, o Capital que muda, o Giancarlo também tá no jogo. Camisa 9, foi ele que quase fez o gol lá. Diga, Demar. Vamos confirmar quem saiu? Depois do escanteio, né? Prepara aqui o escanteio, o time do Capital. Vai levantar para a área. Placar de 1 para o Tocantinópolis. 0 para a equipe do Capital, é o placar do segundo tempo. Já temos 15 minutos. Tocantinópolis também vai mexer daqui a pouquinho. Estou vendo lá mais duas substituições que serão feitas já já. E o Ademar confirma já daqui a pouquinho também as duas substituições aí no time do Capital. Levantamento feito, bola na área, afasta, tira de lá. Quem tirou de lá foi o pequenininho Everson, ajudando lá na marcação. Wesley, bem o Rômulo. Bem, o Rômulo para tirar, aí ele deu um bico na bola. Diga, Demar. Vamos confirmar então. Thiago, quem saiu? Saiu o Arthur, camisa 10, e o 19, Romário. Entrou. Entrou o 21, Cairo, e o 9, Giancarlo. Confirmado então aí, João. As alterações na equipe do Capital. E parece que está saindo mais um lá no time do Tocantinópolis, né? Um ou dois. Tá saindo o 7 lá, que é o Lucas. E entrou o 21, que é o Igor, né? Igor entrou com a 21 no lugar do Lucas. Só confirmar quem é o outro que vai sair. Me parece o Everson aqui, que não... É o Everson que tá aqui na... Ele tá nessa lateral aqui do campo. Subiu lá a placa. Vai sair o Pedro Igor. Saiu Pedro Igor. Entrou quem lá? 9.
Aí a bola tocada lá na área. Subiu, tirou de novo lá o zagueiro. Afasta a equipe do Tocantinópolis. Então o Anderson, número 9, entrou no lugar do Pedro Igor. Troca um centroavante por outro, né? Aí Pedro Igor e Lucas Campos vão embora. Igor, 21, e o Anderson, 9. Entraram então no time do Tocantinópolis. Mais duas aí do Jairo, que tem mais uma parada e mais duas substituições. O que, que os treinadores pretendem com isso, hein, Ademar Costa? É ver se chega o gol, né? Porque o gol não está conseguindo sair. Então tem que modificar, fazer o que pode fazer dentro de campo, botar jogadores descansados e mudar a sua maneira de jogar para ver se consegue chegar ao gol. Né? Chegou o gol do Tocantinópolis através do pênalti e o capitão quase chegou no empate, mas ficou só no quase. Então, com essas mudanças, o Tocantinópolis tenta ampliar para garantir a sua vitória e o capital tenta pelo menos um empate para sair aqui daqui um pouco mais tranquilo com relação à sua classificação. Aí bola tocada para o Anderson, faz o passe lá do direito, adiantou demais a bola lá pela direita e aí ela fica nas mãos lá do goleiro Guilherme Prezzi. 0 para o capital, 1 para o Tocantinópolis é o placar. Tá jogando o Dinho, erra lá o passe o Dinho. Ela fica para o Gustavo Gomes. Levou, adiantou demais, caiu, fica pedindo a falta, manda seguir o árbitro. O Wesley tocou para o Cauã. Cauã faz o passe. É lá pela esquerda. Cairo. Cairo domina a jogada, leva para a direita, bateu com desvio, ela vai para a linha de fundo. É escanteio lá para o capital. 18 minutos e meio. E o Gustavo Gomes caiu naquela jogada de ataque ali, continua caído lá. Continua caído lá o Gustavo Gomes. As alterações vão acontecendo, as substituições. Capital daqui a pouquinho vai para mais duas substituições aqui no Ribeirão. E o Gustavo Gomes continua caído ali. O Gustavo fica caído ali, Ademar, há aquela preocupação, porque ele passou por uma lesão séria, né? Teve uma cirurgia de joelho, inclusive, né? É verdade. Olha como é que está aí o roteiro do Tocantinópolis. Viaja na segunda-feira para Palmas, onde na quarta-feira enfrenta este mesmo capital pela Copa do Brasil. Então, Tocantinópolis viaja nesta próxima segunda-feira para Palmas, fica lá então em Palmas até na quarta-feira para enfrentar a equipe do capital pela Copa do Brasil. Vai continuar em Palmas a equipe do Tocantinópolis até o jogo contra o Gurupi no sábado. Então, não volta aqui. Então, o time do Tocantinópolis sai para fazer dois jogos fora no dia 21. Pela Copa do Brasil e logo depois contra o Gurupi pelo Campeonato Estadual. O capital, mais duas substituições ali. Estou vendo lá o 23, que é o Isaac. Deixa eu confirmar aqui quem saiu. O Isaac 23, então. Espera aí, o Isaac 23. Saiu o Ítalo Cauã e saiu o Gabriel Eugênio. Entrou Maílson e Isaac. Tá aí, confirmado. Então, o Maílson vai fazer a sua estreia, hein? Maílson e Isaac entrando na equipe do capital para tentar reverter essa situação. Maílson, número 20, o Isaac, número 23, em campo, então. Saíram o Gabriel e o outro que saiu foi o Cauã. Aí, bola levantada. Na área, tira, afasta a zaga. Voltou lá pro Everson. Aí vai sobrar o rebote lá pro Gustavo Lobó. Aí a confirmação das substituições, Cauã e Gabriel vão embora. Isaac e Maílson estão em campo. Quatro substituições feitas aí pelo técnico Ricardo Lima, que tem mais uma e tem uma parada, né, por fazer. A mesma situação do Jairo Nascimento, que tem mais uma parada por fazer. A diferença é que o Jairo tem mais duas substituições. Everson levou bola lá do esquerdo, invadiu, cruzamento, a bola está na área. O Anderson tenta o domínio. Melhor pro Jim, tira de lá. Tenta armar o contra-ataque aqui com o Wesley. Tempo vai passando, 21 minutos. Wesley tenta tomar. Lateral é para a equipe de branco. Lateral é pro Rômulo Carioca bater aqui do lado esquerdo, já fez a cobrança. Fica com a bola, toca lá pro zagueiro. Aí afastou, tirou de qualquer maneira o Romário. Deu um bico na bola, jogou pra linha de lado. Bateu aqui o Lobó. Gustavo Lobó. Gustavo Lobó que normalmente é um lateral que apoia muito. Ou ele está desgastado, né? Porque jogou no sábado um jogo muito pesado lá com a equipe do Batalhão, na situação que estava o gramado. Deixa eu ver o ataque aqui, depois a gente fala.
Cairo pro levantamento, jogou pra área, tirou a zaga, voltou o rebote, ela tá viva ainda na entrada da área, vai ficar com ela o Daniel, Daniel Barros, dominou, girou, conseguiu tocar pra trás, Rômulo, Pedro Dias, toca para o Daniel Barros, falta nele. Eu dizia, Demar, que o Gustavo Lobão é um lateral que apoia muito, mas que parece desgastado, né, fisicamente, até porque teve um jogo puxado, pesado, no último sábado com o Batalhão, na situação que estava o gramado, e ele é um dos caras que mais correm, né, nesse time, né? É, mas aí não aguenta tanto, né? Correu barbaridade no jogo passado e hoje é claro que acaba sentindo um pouco, né? Tanto é verdade que o Diário resolveu poupar alguns jogadores, até justamente pelo desgaste, o desgaste físico que a equipe vem passando. Tem a bola a equipe do Capital lá pela esquerda, marca lá o árbitro. Placar de 0 para o Capital, 1 para o Tocantinópolis, gol do Pedro Igor batendo o pênalti. Logo aos 11 minutos, né, dessa segunda etapa. Aí o lançamento, subiu o Giancarlo. Ela vai ficar lá para o goleiro. Jonathan subiu para defender, para ficar com a bola lá para a equipe do Tocantinópolis. Galera comemora aqui, o torcedor. Aquela galera do barulho aqui, tá feliz, né? O Tocantinópolis está ganhando outra vez. Vai conquistando a segunda vitória consecutiva em casa. Vai chegando a 9 pontos. Vai dando um passo importante aí para se classificar, para chegar à fase de semifinais. E aí vão restar 3 jogos para o Tocantinópolis. Mas o Capital não desiste. O Capital quer no mínimo empate. Bola tocada. Chega lá do lado esquerdo. Então a bola passa lá pelo Maílson. Ele domina, estreando no time. Toca para trás. Trabalha com o pé direito. Bola para o Jim. Devolução lá para o Maílson. Carrega a bola lá pela canhota. Aí prendeu. Tocou no meio. Achou bem aqui o Isaac. Mais atrás a bola para o Márcio Júnior. Tocantinópolis encolhido. Monta ali 2 linhas de 4, né, para se defender. Aí o lançamento lá na área, tentativa era com o Giancarlo. Então ela chega para o Anderson, tenta o drible, ganhou do primeiro, tenta botar na frente o Anderson. Só ele e o Everson. Aí a bola batida para o gol, passa a direita lá do goleiro. O goleiro estava um pouco adiantado, tive a impressão que ele tentou encobrir lá o goleiro, né? Olha de novo, a bola quicou antes, estava meio fora do gol lá o Guilherme Preze. E a bola que acabou saindo, indo embora para a linha de fundo. O jogador do Tocantinópolis caído ali, mais um caído, né? E o jogo, então, está parado aqui no estádio Ribeirão. Ademar Costa, 24 minutos, caminhando para 25. 1-0 para o Verde, Ademar. É, 1-0 para o Verde. A equipe do Tocantinópolis voltou com a disposição de conquistar uma vitória. Porque o primeiro tempo acabou jogando um pouquinho inferior ao time do Capital. Voltou com a disposição totalmente o contrário. As alterações estão dando mais resultados para o Tocantinópolis do que para o Capital, porque inclusive já conseguiu fazer um gol de pênalti, e o Capital tenta sair agora nos contra-ataques, mas não está conseguindo, porque o Tocantinópolis, além de marcar bem, está conseguindo ficar mais tempo com a bola nesta etapa complementar, e por isso vence por 1-0. Tocantinópolis que vai mexer outra vez, não dá mais para o Gustavo Gomes. Já deixou lá o campo de jogo, ele dispensou ali o trabalho da maca, né, da rapaziada da maca. No lugar do Gustavo Gomes, o 17, João Henrique. 17, João Henrique, no lugar do Gustavo Gomes. A outra mudança, vamos ver, o Jairo tem só mais essa parada, né, tem para fazer 2 alterações. O Everson vai embora também. Everson tá deixando lá o campo de jogo. É outro que vai embora, que acaba saindo lá também no time Verde do Tocantinópolis. Eu sinceramente não consegui ver ali quem sai. O Bidelli, né? O volante Bidelli então entra também. Foi embora Everson. Bidelli entra também com a camisa número 15 no Tocantinópolis. E o Capital tem lá a bola. Então mais duas substituições. Gilmar. Oi. Quem saiu? Gustavo Gomes, entrou Bidelli. Saiu Bilal e entrou João Henrique. Ok. Aí a bola levantada lá pra área, subiu lá o grandalhão Giancarlo. Toca de cabeça. Opa, falta, vai marcar o árbitro. Falta em cima do Daniel Barros, ele reclama. O jogador do Capital fica caído lá. Ou ele deu a falta? Deu a falta pro Capital, né? Olha de novo aí. Olha só como subiu, caiu de forma estranha lá, né? De forma esquisita o Daniel Barros. Já tá tudo bem com ele. O jogador do Capital é que continua caído lá. Continua caído lá. Exatamente o Maílson, número 20. Não, deu falta do Maílson mesmo. Deu falta lá de ataque, né? 26.
quase 27 minutos. Vai bater a equipe do Tocantinópolis, que tem 1-0 no placar. Que vai chegando a 9 pontos, 3 vitórias em 4 jogos. Aqui tem jogo ainda, tem bola para rolar ainda. Tem muita coisa para acontecer ainda, 27 minutos. Capital ainda tem uma substituição por fazer. O Tocantinópolis já queimou a 5, né? Que tinha aí o Jairo Nascimento à disposição. Lá pela direita, Marcinho chega para bater. Tocantinópolis então tem que terminar o jogo com o que tem em campo aí, né? O Jairo Nascimento. Aí a bola tocada chega lá pela direita. Vai trabalhando lá o time verde. A tentativa do Marcinho. Briga por ela o Marcinho. Por baixo ele chega, falta. O Marcinho não se conforma. O Marcinho agarrou a bola. Vamos ver outra vez. Por baixo ele chegou, o árbitro deu falta e aí o Marcinho agarrou a bola. Ele ia jogar a bola no chão ali, de repente pensou, epa, se jogar o árbitro vai punir com amarelo, melhor não. Ele contou até 3 ali, Ademar, e não fez o que ele pensou, né? É, arrependeu a tempo, né? Porque senão poderia ficar pior para ele levar aí, quem sabe, um cartão vermelho e sair do jogo. 28 minutos. Segundo tempo de partida, estádio Ribeirão, Tocantinópolis 1-0. Tocantinópolis vai ganhando do Capital. Lembrando que das últimas duas vezes, né, que Tocantinópolis e Capital jogaram, o Tocantinópolis venceu. É, os dois jogos foram na decisão, né, do campeonato estadual do ano passado. No Nilton Santos foi 2-1 para a equipe do Tocantinópolis e aqui no Ribeirão 4-3 também para o Tocantinópolis. Olha o Anderson tentando a jogada, caiu lá, fica pedindo a falta, o árbitro não dá, ela fica para o Bidelli. Bidelli faz boa jogada, lado esquerdo. Vem a bola, olha o Tocantinópolis, tá viva a bola, tá na área, tenta o passe, ela acaba indo embora nas mãos lá do goleiro, na tentativa do Igor. Baixinho o Igor que entrou aí, saiu um baixinho, entrou outro, né? Saiu o Everson, entrou o Igor. Aí a bola tocada lá do lado esquerdo, Wesley tenta o cruzamento, erra muito, ela vai por cima do gol lá do goleiro Jonathan. E o jogo, hein, Ademar Costa, chegando a meia hora. O Capital tenta igualar o placar e o Tocantinópolis tem 1-0. O jogo caiu um pouco de produção no segundo tempo. Tá muito bem equilibrado assim, toque de bola não. Tá mais no bumba meu boi. É, isso fica do jeito que o Tocantinópolis quer, porque está vencendo a partida. Para o Capital não é nada bom ficar com esse toque por cima de qualquer maneira. Tem que botar a bola para rolar se quiser empatar. E o Tocantinópolis, se quiser chegar ao segundo gol, também tem que fazer as jogadas com bola no chão, é claro. Com as imagens do Carlos Coelho, do Alan César, a direção de imagens do Orlando Tavares, comentários e reportagens do Ademar Costa, estádio Ribeirão, Tocantinópolis, segundo tempo, 1 para o Tocantinópolis, gol do Pedro Igor, batendo o pênalti, 0 para o Capital. Estamos juntos na TV Assembleia, no Esporte Mais TV, no YouTube, estamos juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. Meia hora de jogo, meia hora, segundo tempo, mais 15, os acréscimos do árbitro da partida. Vai mudar o Capital outra vez? Já, né? O Capital vai mexer, vai mudar a equipe rubro-negra de Palmas. Lembrando que Capital e Tocantinópolis voltam a jogar na próxima quarta-feira. 8:30, estádio Nilton Santos, Copa do Brasil, jogo único. O Tocantinópolis joga por um empate, Capital tem que vencer. Quem passar pega Coritiba, o Águia de Marabá. Na segunda fase. Um deles, o Tocantins, vai ter representante na segunda fase da Copa do Brasil. Wesley, Gustavo Lobó, domina o Gustavo. Aí tenta bater pro gol, teve desvio no meio do caminho. O árbitro não viu assim. E a bola vai embora, vai para a linha de fundo. Vai mudar então a equipe do Capital. Sai número 5, Dim. O Dim vai embora, entra o 15, que é exatamente o Enzo, né? Outro estreante aí no time do Capital, mais um que estreia, seu Ademar Costa. Pois é, mais uma estreia no time do Capital, está preparando, né? Se por acaso não der certo hoje, mas pelo menos vê a movimentação desses jogadores para o próximo dia 21 pela Copa do Brasil. Mas vai tentando lá o técnico Ricardo Lima, dentro das suas possibilidades, ver se consegue sair daqui pelo menos com um empate, o que ficaria de bom tamanho para o seu time, já que está jogando fora de casa. Aí tem falta marcada pelo árbitro.
Então as mudanças acontecendo. O Isaac reclama, vai tomar o amarelo. O Isaac não. Olha, o árbitro veio lá do meio do campo. Olha só, vamos ver de novo. O Isaac fez a falta. Aí ele reclamou, ele protestou. O árbitro veio lá do meio do campo, se dirigiu ao Isaac. Mas deve ter dito para ele, ó, da próxima vez tem, dessa vez passa. Mas fiquei com a sensação que ele ia aplicar o amarelo lá para o Isaac, camisa 23, do time do Capital. Bola levantada, muito forte, lá na direita, ela vai embora. Vai para a linha lateral. Passamos de 32. Tocantinópolis quer que o relógio passe rapidinho. E o Capital, claro, querendo empatar o jogo no mínimo para levar um ponto aqui do Ribeirão. Tocantinópolis está na frente, tem 1-0 no placar. Vai bater lá o Patrick, lateral da camisa meia dúzia. Arremesso lateral batido. Ela vai ficando lá para o Giancarlo. Aí o centroavante, grandalhão da camisa 9. Tenta o passe, o Tocantinópolis recupera. Carrega lá a bola. Ela chega, tocada para trás para o Pedro Dias. Bateu rasteiro, defendeu o Guilherme Prezzi. Defende mais uma. Pegou firme na bola o Pedro Dias. O Guilherme espalmou. Olha de novo aí a jogada, ó. Como ele bateu quase no meio do gol ali. O Guilherme estava ligado outra vez para defender. Aí a bola chega tocada, tira de lá o zagueiro. Eram dois ali do time do Capital. Então ficou pressionado lá o zagueiro da equipe verde. Deu um bico na bola, jogou para a linha de lado. Foi o Gustavo, né, que chegou tirando essa bola. Wesley tenta a jogada, bateu no Igor. Vai para a linha lateral. Já batido o lateral. Márcio Júnior. Gustavo Lobó. Aí toca no meio. Isaac faz o passe. Toca lá para o Kennerson. Aí o zagueirão arrisca a descida lá para o ataque. Só que ele erra o passe. Ela vai ficando lá para o time do Tocantinópolis, que tenta arrancar lá pela direita. Falta. Falta, marca o árbitro. Está caído lá o jogador verde. Jogador do Capital cometeu a falta. Ele nem reclamou lá, né? Foi o Maílson, né, que chegou cometendo essa falta. 34 passados, etapa final, segundo tempo. 1 para o Tocantinópolis. Pedro Igor fez, batendo o pênalti. 0 para a equipe do Capital, é o placar. Próxima rodada, como eu disse, o Capital joga em casa com Bela Vista, estádio Nilton Santos. Isso depois da Copa do Brasil, depois do jogo de quarta-feira entre Capital e Tocantinópolis. No sábado da semana que vem, pela quinta rodada. E já o Tocantinópolis visita o Gurupi. O Ademar já apresentou aí, já trouxe, né, a programação do Tocantinópolis. Vai para Palmas, joga com o Capital na quarta-feira, de lá segue para Gurupi, que tem jogo no sábado, né, pelo Campeonato Estadual. Aí a bola na entrada da área, belo chapéu, bola batida pro gol, ela vai para a linha de fundo. É, foi bonita a jogada, né? Foi bonita a jogada, só que faltou acertar o alvo. Olha novamente aí, ó. A bola subiu, acabou indo embora, foi o Igor, né, que tava nessa bola. E ela passou à direita lá do Guilherme Prezzi. Então sai jogando o time do Capital outra vez. Isaac vai pressionar lá o Daniel Barros. Daniel Barros que sofreu o pênalti, né? Ele entrou no jogo, acabou sofrendo a penalidade. E aí o jogo está parado. Falta que favorece o Capital lá pelo lado esquerdo. Nessa altura do jogo, Ademar Costa, o que tem que fazer? Aí o Jairo Nascimento que está ganhando e o Ricardo que está perdendo o jogo, Ademar. Olha, o detalhe é o seguinte, o que precisavam fazer as alterações, os dois técnicos já fizeram. É esperar uma jogada, quem sabe individual, uma jogada de falta, alguma coisa, para o Capital tentar chegar ao empate, ou quem sabe o Tocantinópolis chegar ao segundo gol. Agora, tem que correr um pouco mais, porque todo mundo sabe que está um pouco cansado, mas o pessoal deu uma pisada no freio, no freio aqui, e quem quiser vencer tem que acelerar um pouco mais para sair daqui com a vitória. Tocantinópolis, claro, está com essa oportunidade um pouco maior, porque está na frente. Mas mesmo assim, o Capital, de vez em quando, aparece lá também, levando perigo para a defesa do Tocantinópolis. Bola vem aqui do lado esquerdo, chega para o Rômulo. Saiu, o último toque foi do jogador de branco. Então a posse de bola é para o Capital. Está marcando aqui a assistente, confirma o árbitro. Marcou aqui a Elucilane Marcolina, confirmou o Fernando Henrique. 36, quase 37. Segundo tempo de jogo, estádio Ribeirão, Tocantinópolis, campeonato estadual.
1-0 Tocantinópolis. Teve falta lá do Marcinho. Tem amarelo para ele também. Por baixo, né? O Marcinho chegou, cometeu essa falta. E o árbitro aplicou mais um amarelo. Então tem mais um amarelado no jogo aí. O Capital vai ter uma bola para levantar na área. Tá de longe ali, mas o Capital vai tentar, né, levantar essa bola na área. Como o Ademar citou agora há pouco, né? Quem sabe numa bola parada, numa falta, o Capital para tentar esse gol de empate. É nisso que aposta o time do Ricardo Lima. Então lá pelo lado esquerdo vai bater o time do Capital. Manda os grandalhões lá para a área, né? O Márcio Júnior tá lá, o Kennerson, o Giancarlo, que é muito grande, muito forte também. Vem levantamento, bola tá lá na área, aí chega o toque de cabeça, afasta, tira de lá. Tirou de lá a defesa e aí voltou o rebote pro Lobó. O Lobó jogou a bola lá em cima da cobertura. E a galera acha bom demais, acha legal demais, hein, Ademar Costa? Pois é, agora tudo é festa pra galera, né? O time tá vencendo, né? Qualquer jogada ali, ou vaias ou aplausos. Nesse caso aí, foi mais vaias, porque realmente o chute foi feio, né, do time do Capital. Segundo tempo de jogo aqui no Ribeirão, 38 minutos. Mandar um abraço aqui para o Kleiber, né? O Careca está acompanhando a nossa transmissão. Está dizendo aqui boa noite, Gilmar. Melhor transmissão do esporte tocantinense. Deixando de ver Fluminense e Vasco para ver Tocantinópolis e Capital. Parabéns, equipe Esporte Mais. Obrigado, Kleiber. Toda a galera, né? Estamos junto aqui mais uma vez na TV Assembleia. No YouTube, no canal do Esporte Mais TV e juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. Bola tocada lá pelo Daniel Barros. Aí ela passa lá pelo zagueiro. Passou lá pelo Romário. Ele erra o passe, ela vai voltar para ele. Aí tem que correr lá o Marcinho. Dá um bico na bola, joga lá para frente, tirou o Patrick. Bola vai para a linha de lado. Quase 40 minutos, passamos de 39. É o segundo tempo aqui no Ribeirão. 1-0, Tocantinópolis ganha o jogo, vai somando mais 3 pontos. Ainda tem jogo, o Capital ainda acredita ao menos no empatezinho aqui, né? Aí a bola tocada, lembrando que quarta-feira, Copa do Brasil, 8:30 da noite, em Palmas, no estádio Nilton Santos, Capital e Tocantinópolis. Aí é decisão, aí é jogo eliminatório, só uma partida, só um, né? Só um jogo. Quem passar, pega Coritiba, o Águia de Marabá na sequência. Em caso de empate, Tocantinópolis avança, por ser melhor ranqueado. Capital tem que ganhar o jogo. Isso na quarta-feira. Hoje vai dando Tocantinópolis 1-0 no placar. Aí a bola para o Anderson. Tenta, chega, briga. Brigador esse Anderson. Isaac tomando dele, falta. Falta no Isaac. Para o árbitro e marca. Olha de novo aí a jogada. Quando o Isaac girou, aí o Anderson por trás chegou para cometer a falta. Vem Capital, tenta empatar o jogo ainda. Bola lá do lado esquerdo, pro Patrick, levou para canhotinha. Busca espaço, vem cruzamento, a bola cabeçada, vai para fora. O Giancarlo ajeitou o corpo, subiu. Olha novamente aí, ó. Parece que teve um empurrãozinho lá com ele, não sei se de corpo, com o braço esquerdo, ele tirou o adversário. Tá caído lá. É, o Rômulo, né? O Rômulo Carioca, é isso que tá caído lá? É, exatamente. O Rômulo Carioca tá caído, mas o Giancarlo fez, deu toda a pinta ali de que ia botar a bola na rede, hein? Subiu com estilo. Vamos ver outra vez? Olha só. Aí ele cabeceou, ela passou à direita lá do Jonathan. Só torceu o goleiro pra essa bola não ir na rede, Ademar. Pois é, só porque o perigo era constante, né? Agora, o Tocantinópolis vencendo por 1-0, qualquer queda, qualquer caída de jogador, claro que ele vai aproveitar, enrolar um pouco para tentar esfriar o adversário e ver se consegue uma vitória. Não importa o placar, o importante é vencer e continuar somando pontos no campeonato tocantinense, né? E sábado agora tem mais jogos pelo estadual, né? E aí sim, aqui a equipe não para. Sábado já estaremos em Araguaína acompanhando a equipe do União contra o Batalhão. Que até hoje, 3 jogos, 3 derrotas, tem que justificar porque realmente está no campeonato. E a equipe do União está aí em busca de mais pontos para continuar na sua posição de líder dentro da competição. Bom, aqui, Tocantinópolis 1, Capital 0 até agora.
É, e por falar em União, né, Demar Costa, hoje nós tivemos um papo com o Tiba, né, que é o presidente da equipe do União, que está bastante animado, né? É, o Tiba tem muita tarimba, já há 17 anos que tem a escolinha lá em Araguaína. Ele está com mais de 40 jogadores esparramados pelo Brasil inteiro, né, e está na expectativa de conseguir vender jogador aí para fazer mais caixa ainda e formar a sua equipe. Agora ele vai brigar com a equipe profissional, só trabalhava com base, mas agora está com a União e pretende ser campeão e colocar vários jogadores no mercado nacional e até internacional. Bom lembrar que o time do União é, quem sabe, o mais jovem de todos aqueles que estão disputando o campeonato tocantinense no momento. Bola tocada, chega lá na direita, vem o time do Tocantinópolis, olha a bola batida pro gol, pega o goleiro. Mais uma do Guilherme Prezzi. Tocantinópolis que se armou direitinho ali no contra-ataque, a jogada que saiu com esse cara aí, ó. O gol Daniel Barros. Pedro Dias tenta o passe, busca a jogada com o Igor, tenta botar na frente, caiu lá dentro, manda seguir o árbitro. 43, chegamos a 43 de jogo. Jean Carlos, escora de cabeça. Ela vai sobrando lá pro Marcinho. Com a ceguinha lá, com a canhotinha, o Marcinho tira. Olha a matada do Daniel. Olha a matada do Daniel, galera gosta. Daniel Barros, muito habilidoso, vai aparecendo bem no jogo. Tomou a falta aqui o Rômulo, manda seguir o árbitro. Pedro Dias levou pra direita, tentou o passe, ela voltou pra ele no rebote. Ficou sentindo lá o Pedro Dias. Tá caído lá o Pedro Dias. Vamos ver de novo. Olha a matada. Que coisa linda, hein? Maravilha a jogada ali do Daniel Barros. Aí pertinho de você, Ademar Costa. Que matada foi essa, hein? Jogada de craque. Jogada de craque. Excelente jogada. O Tocantinópolis se acendeu novamente nesse finalzinho de segundo tempo, tentando o seu segundo gol para tranquilizar a vitória diante do Capital. É, e a galera... Com a dominada ali desse cara aí, do Daniel Barros, galera vibrou como se fosse o gol, né? Comemorou como se fosse um gol ali do time verde. Rômulo Carioca tenta o cruzamento, erra o passe, bate no zagueiro, volta a bola, ficou caído lá o Rômulo. Ela vai sobrando aqui, o zagueirão dá um bico, tenta lá no campo ofensivo, ela vai embora, vai pra linha lateral. E aí ficou na dúvida. A assistente aqui ficou na dúvida, o árbitro também, um olhou para o outro. O Fernando Henrique olhou para a Elucilane e falou, e aí? E ela olhou para ele e falou, e aí digo eu. E o lateral está marcado lá para o time do Capital bater. Vai bater aqui o Gustavo Lobó. Vai subir daqui a pouquinho a placa dos acréscimos do árbitro aqui no Ribeirão. Estou de olho lá no quarto árbitro, no Gilmar Oliveira. Vai tentar ficar com rebote aqui o Igor. Melhor para o Márcio Júnior. Baita zagueiro esse Márcio, né? Tocou para o Gustavo Lobó. Aí ele faz a bola chegar até o goleiro. Fica lá para o goleirão Guilherme Prezzi. Mais quatro, é isso? Ele passou tão rápido. Não, quatro nada. Nove minutos. Vamos a 54, seu Demar Costa. Muito tempo, né? Pois é, nove minutos. É, muitas alterações. E como o Tocantinópolis está vencendo, quando caía, gastava um pouco mais de tempo. É, mas mesmo assim eu acho muita coisa. Mas fazer o quê, né? O árbitro está aí para fazer aquilo que realmente tem que acontecer. Então vamos pro jogo. Vai bater a equipe do Capital, tem a falta lá para levantar na área. 45 e 40. O primeiro minuto de acréscimo já vai se esgotando aqui. Ele deu 9. Fernando Henrique deu 9 minutos. Vai bater a equipe do Capital. Patrick para a bola. Levantou na primeira trave. Vem o corte. Sobrou o rebote lá para a equipe verde. Aí o passe é feito. Bola esticada lá pelo lado direito. Tocantinópolis tenta contra-atacar. Fica com a bola. Passe feito ali pelo meio. A bola vai para fora. É posse de bola para a equipe do Tocantinópolis bater. Fica caído lá o Igor, né? Que está caído lá na entrada da área. O árbitro não entendeu como lance faltoso. Olha a bola passada lá para o Igor. Por baixo chegou lá o... Foi o Maílson, né, que chegou nessa bola. E aí o Isaac vai lá reclamar. Isaac está reclamando demais, não está não, Ademar? Ele está reclamando muito, Isaac. É um jogador novo. Normalmente quem reclama muito é jogador já veterano, rodado. Mas o Isaac esquece um pouco da bola e quer realmente apitar o jogo. 1 a 0 Tocantinópolis em cima do Capital.
É, já tá de pé lá o jogador da equipe do Tocantinópolis. Então, a bola é pro time verde aqui do lado esquerdo. Você viu de novo aí a jogada. O Maílson chegou com muita força, né, na bola. Vai bater aqui o Tocantinópolis. É lateral aqui pelo lado esquerdo. Placar de 1 pro Tocantinópolis, 0 pro Capital. Passamos de 47. Vai bater aqui o arremesso lateral. Rômulo para cobrança, toca para trás, passe feito, ela vai sobrando aqui, pelo lado esquerdo, saiu não a bola, aí o Daniel Barros vai tentar chegar, opa, tem amarelo para o Rômulo, amarelo para o Rômulo, o Isaac está reclamando outra vez lá, tem muita discussão ali, e isso, Ademar Costa, vai levar um clima de animosidade pro jogo de quarta-feira pela Copa do Brasil, e ainda mais que na quarta-feira vai ter cartão vermelho ali, o árbitro tá com cartão vermelho na mão aí, ó, tá expulso o Isaac, tá expulso o Bidelli, expulso o Isaac, expulso o Bidelli, dois jovens, dois volantes, pois é, expulsos de campo, Ademar Costa, pois é, então Isaac e Bidelli, né, trocaram ali os tapas e foram premiados pelo ato do jogo. E aí os dois estão expulsos. Estão fora então de mais uma partida do Campeonato Tocantinense. Não vão à cidade de Gurupi. Passamos de 48 minutos e meio. É o segundo tempo aqui, o árbitro prometeu o jogo até 54. Gustavo Lobó faz o lançamento, estica a bola, Giancarlo tirou de cabeça, aí tem falta. Falta de ataque, o Giancarlo deu um bico na bola, também será punido com o cartãozinho amarelo. É, exatamente. Amarelo também para o Giancarlo. Desnecessária nessa, essa atitude do Giancarlo. O árbitro parou o jogo, ele deu um bico na bola, jogou para longe. Tudo bem, Ademar, que o jogo hoje, o jogo de futebol, tem várias bolas, né? Olha de novo aí, ó. Ele cometeu a falta, ele fez a carga lá em cima do Romário e aí o árbitro aplicou o amarelo para ele, ele deu um bico na bola, jogou para longe e tomou o cartão amarelo também. Mas é desnecessário dar esse bico na bola, né? Não tem, a mínima, não tinha nada, necessidade nenhuma de fazer isso. Agora o detalhe é o seguinte, quando duas equipes começam a jogar bastante entre elas, dentro das competições, seja estadual, seja nacional, aí começa a criar a rivalidade. E esses dois times disputaram o campeonato, o último campeonato tocantinense, com o Tocantinópolis vencendo as duas partidas, ficando com o título, e o Capital com o vice. Então já vem essa rivalidade desde o último campeonato. E agora, esse ano, a tendência é a rivalidade continuar e crescer ainda mais, principalmente com o Capital, que trouxe vários jogadores de fora, do estado de Tocantins, a exemplo do Tocantinópolis, e aí ninguém quer perder, né? Quer chegar aqui para justificar o popudo salário que certamente estão recebendo em suas equipes. Isso, Ademar Costa, é muito relativo, porque principalmente o Capital, né, que contratou muitos jogadores, mudou muito, né, em relação ao time do ano passado. Então pouca gente do ano passado está no time deste ano. O Tocantinópolis também fez várias mudanças, mas ainda tem alguns remanescentes, né? 50 minutos e meio. É o segundo tempo de partida aqui no Ribeirão, em Tocantinópolis. Reta final do jogo. Vamos entrar já já nos 3 minutos finais aqui de partida, conforme prometeu o árbitro Fernando Henrique. 1 para o Tocantinópolis, gol do Pedro Igor, batendo pênalti no segundo tempo, 0 para o Capital. Aí o Tocantinópolis ganha de novo a bola. Pedro Dias levou para a canhotinha, bateu rasteiro, ela passa e vai embora, vai para a linha de fundo. Mais um arremate lá do Pedro Dias, olha outra vez como clareou. E aí ele bateu, ela passou à direita lá do Guilherme Prezi, que sai jogando aqui com o Gustavo Lobó. Aí bate na bola o Lobó, levanta lá para o campo ofensivo. Vai subir o Giancarlo, subiu com ele o zagueiro. Tira de lá o zagueirão, que é o Gustavo. E ele cometeu a falta, né, o Gustavo? E aí o Capital vai ter a bola para levantar lá na área de novo. Dali pro Cairo, de repente, dá até para bater direto, né? O Cairo ajeita ali com todo carinho para fazer a cobrança, para fazer a batida da falta. O Gustavo Lobó também tá na bola, os dois estão naquela resenha ali. E o time do Tocantinópolis bota só um na barreira. Só o Daniel Barros está na barreira.
Cairo para cobrança. Os grandalhões vão para lá. Cairo levantou bola. Subiu bem o goleiro. Bem o Jonathan para defender. Bem o Jonathan para defender. E eu estava de olho aqui no goleiro titular, que é o Anderson Luiz. Anderson Luiz aplaudiu lá o companheiro, hein? Aí tem rivalidade, tem briga por posição. Por mais que o Anderson Luiz saiba que ele é o titular absoluto no momento, mas ele sabe que tem um companheiro aí em campo que hoje está fazendo o papel dele, que é o Jonathan, o goleiro reserva. Aí vem Capital, lá pelo lado esquerdo. Levou, brigou, dividiu, falta. É mais uma para o Capital levantar na área. Quase 53 minutos. Segundo tempo, jogo vai até 54 aqui, prometeu o Fernando Henrique. Lá pelo lado esquerdo, prepara lá a cobrança o time do Capital. E o Cairo está de novo na bola. Os grandalhões fazem de novo todo aquele percurso ali, principalmente os zagueiros, né? O Kennerson e o Márcio Júnior. O Capital tenta empatar no finalzinho. Patrick está na bola, Cairo também. Com a canhotinha bate o Patrick. Com o pé direito, o Cairo está preparado lá. Ele parece o mais indicado. Dois na barreira. Patrick desistiu. Cairo para a bola. Pé direito. Levantou a bola. Subiu o goleiro para tirar o Jonathan. Aí vem a batida do Wesley com desvio. Ela ainda vai para fora. Ainda tem o escanteio, o time do Capital. 53 e 20. Tem impressão que quando bater o escanteio, se não fizer o gol, se soltar a bola, vai acabar o jogo aí, o árbitro do jogo, hein? Expectativa aqui do torcedor no estádio Ribeirão. Patrick sai lá da esquerda, vem aqui na direita para cobrar. E o Capital manda todo mundo lá pra área, né? Tô vendo ali só o goleiro Guilherme Prezzi, o Gustavo Lobock tá aqui fora da área. Levantamento feito, subiu, tem dividida lá na área. Ela volta ainda pro Cairo, para o Patrick. Novo levantamento, jogou lá na segunda trave. Aí o Giancarlo tentou ficar com a bola, fica caído lá o jogador do Tocantinópolis. Vai terminar o jogo aqui. Quando quiser, pode acabar o jogo, árbitro. Já passamos de 54. Olha de novo aí a jogada do Guilherme. O árbitro vai pedir a bola. Jogada do Giancarlo lá na área, né? O árbitro vai pedir a bola, não. O jogador tá caído lá. Temos 54 e 20 agora. Não precisava nem esperar soltar a bola, né? Tinha 54. Ele dá uma olhada no cronômetro. Vai apitar aqui o final do jogo. Vai acabar a partida aqui no estádio Ribeirão. Jonathan vai cobrar. O Cairo fica ali reclamando com o árbitro, que ele está demorando muito lá para bater. Bateu lá o Jonathan. Levantou. O árbitro quer o jogo. Se posiciona ali no meio do campo e apita. Termina o jogo. 1 para o Tocantinópolis. Gol do Pedro Igor batendo o pênalti. 0 para o Capital. Jogo encerrado, partida fechada aqui no estádio Ribeirão. Jogadores do Capital ainda na reclamação lá, mas o jogo está terminado. O Tocantinópolis vence a segunda seguida, vence a terceira no campeonato, hoje com um gol de pênalti assinalado pelo Pedro Igor. Jogo terminado, mais 3 pontos para o Tocantinópolis, que dá um passo importante, um passo gigante aí para tentar avançar, né, para a fase de semifinal do campeonato de 2024. Tocantinópolis, que é o atual vice, aliás, tricampeão, né, estadual. Vice-campeão é o Capital. Capital fica com 7 pontos. Tem tudo para... Tem tudo não. Vai permanecer, né, no G4 ainda ao final dessa rodada, porque tem 7 pontos e não pode ser ultrapassado aí pelas equipes que estão ali do quinto lugar para baixo, né? Jogadores ainda na resenha ali. O Tocantinópolis vai a 9 pontos, mas não ultrapassa o time do União, que tem 9, mas que tem um saldo de gols melhor que o Tocantinópolis. O União tem, neste momento, 4 gols de saldo e o Tocantinópolis foi para 2. Essa é a situação aqui do campeonato tocantinense. Tocantinópolis, nesse momento, segundo colocado. E aí vai tentar secar o Araguaína, né, para fechar essa rodada em segundo lugar. Gilmar, e o detalhe é que o técnico da equipe do Capital está chamando todo mundo para o banco de reserva lá do outro lado. Eles vão fazer ali um bate-papo,
analisar a derrota. Muita reclamação aqui da arbitragem, que está saindo protegida pela polícia, né? E então é claro que o Capital não ficou nada feito com o resultado, e o Tocantinópolis conseguiu vencer o jogo, porque afinal de contas estava jogando em casa, teve só 1-0 e tal, mas acabou conseguindo levar a melhor. Né? Aqui está o Lucas, faz favor. E aí, esse resultado de 1-0 realmente foi justo aí? Foi justo, né? Tivemos um jogo difícil contra um adversário difícil, mas a gente se impôs do começo ao fim. A gente conseguiu um resultado importante, né? E leva a gente lá para cima da tabela. E agora é pensar no próximo jogo contra eles mesmo. A gente vai se preparar bem. Temos uma viagem longa aí para outra semana para Palmas. Então a gente vai se preparar bem para enfrentar eles novamente. Tá virando o clássico, tá ficando um jogo pegado entre Capital e Tocantinópolis, né? Sim, né? Tá virando clássico, né? Jogo pegado, jogo truncado. Sabemos que vai ser assim, né? Não tem jogo fácil. A equipe do Tocantinópolis é a equipe vencedora no estádio, então todos querem bater. Então acho que a gente tem que continuar esse legado aí no estado e continuar vencendo. Agora é trocar o chip e pensar no Copa do Brasil. Sim, trocar o chip. Agora temos uma competição nacional aí pela frente. Eu creio que todo mundo está preparado para conseguir um bom resultado lá. Ok. Tá aí então o Lucas Campos falando aqui com os amigos da TV Assembleia, do canal Esporte Mais TV, e também Facebook da Unitins e o site esportemaistv.com.br. E o que aconteceu? O time parece que encontrou um adversário forte ou custou acertar? Não, primeiramente agradecer a Deus por uma vitória importante é ganhar. É aquela coisa, sabendo que todo adversário tem qualidade. Todos os clubes sabem que ultimamente nós tem sido campeão 3 vezes, né, tricampeão. Então, os adversários estão estudando a gente, e a gente está se renovando. E o grupo, a maioria agora até o grupo novo, tem 5, 6 peças que permaneceram. E a gente está jogando com equipes qualificadas. Eu sei que a torcida quer que a gente faça gols, que vá para cima, isso. Mas é paciência, a gente está trabalhando no dia a dia, a gente sabe que a gente vai encontrar dificuldades. Isso aí é manter o foco, tanto é que a gente está mantendo o foco e os resultados estão vindo. Só que isso é muito trabalho, muita dedicação, o professor está no dia a dia, ele sabe que da nossa capacidade, sabe do nosso compromisso, sabe todo dia a gente está aqui embaixo de chuva e sol. Então a gente vai ganhar de 1-0 ou ganhar 6-0, não importa. Importa que todo mundo está ajudando um outro, correndo, que não falta empenho de ninguém, não está faltando dedicação de ninguém. Professor, com a comissão técnica, todo mundo presente sabe do nosso compromisso, sabe que todo dia nós estamos aqui, chuva ou sol, estamos trabalhando. Muita seriedade, sabendo o nosso compromisso. Então vai ter jogo que vai ser disso aí. Vai ter jogo que vai ser na raça, que vai ser nas dificuldades, que nem sempre vai ser uma maravilha. É quando um jogador resolver, outro vai resolver, mas o importante é ver o resultado. Então só tenho a agradecer a Deus. E a gente jogou com o time misturado hoje, porque vamos jogar a Copa do Rio quarta-feira, mas em breve, se Deus quer ver outra competição, vem outras coisas, e a gente tem que manter o foco para que a gente possa novamente conquistar novamente mais vitórias. Ok, conversamos então com o Bilal, que é o atacante da equipe do Tocantinópolis. O Bilal, que acabou saindo mais cedo hoje. Eu estou ao vivo, deixa eu fazer? Tá, dá licença. Bom, aqui está o técnico do Tocantinópolis, o Neto, o Jairo Nascimento. Ô Jairo, está virando o clássico mesmo, Tocantinópolis e Capital. Jogo sempre pegado, bem difícil, né? São duas equipes competitivas, né? Acho que a gente já esperava um jogo dessa forma, briga, até porque a gente sabe que tem um confronto aí quarta-feira, valendo de outra competição, né? Então, assim, precisamos buscar sempre evoluir. Hoje eu optei em preservar alguns jogadores, mudar alguns jogadores que vinham jogando e colocar outros que ainda não tiveram uma boa rodagem. Entraram, corresponderam, conseguimos uma vitória importante pelo estadual e temos que valorizar. A gente sabe que a dificuldade que é o campeonato, 7 rodadas, então você tem que brigar pela classificação nessas rodadas iniciais para não deixar para as últimas, né? Mas é como eu falei, agora é mudar a chave. Agora sim, vamos pensar na Copa do Brasil, vamos estudar nossas estratégias, olhar um pouco o adversário, ver o jogo de hoje, para a gente poder ir para lá com uma situação definida e brigar por essa classificação. O importante é que você colocou um time mesclado e conseguiu a vitória. E aí, aqueles jogadores que não jogaram, você pode contar com eles perfeitamente e completo para o jogo da Copa do Brasil. Eu costumo falar que todos são titulares, né? É a opção dos 11 que vai iniciar. Então, todos têm que estar preparados para entrar, para jogar, para dar o seu melhor e corresponder. Agora, vamos pensar com carinho na Copa do Brasil. Acho que o adversário mostrou que é muito competitivo, a gente sabe disso. Duas equipes estão mais investidas no estado, mas a gente vai brigar pelos nossos anseios.
Ok, um abraço, boa sorte. Valeu, até você. Até mais. Tá aí então o Jairo Nascimento. Obrigado, parceiro. Bom, o pessoal querendo fazer uma entrevista aqui com o Jairo. E o time do Capital está lá ainda, morando, conversando, né? E ali, pelo jeito, vai demorar, viu, meu caro Gilmar Santos? Estou concluindo, então, a minha participação nessa jornada esportiva, mandando meu abraço especial aí para o governador Wanderlei Barbosa, que não perde uma transmissão, sempre que pode estar nos assistindo, ao presidente da Assembleia, o Amélio Caires, o Iris Flan, que é diretor-geral da Assembleia, o Rojas, a Vanja, né, o pessoal lá da televisão, o Armando, o Giovanni, o Júnior, o Isaac e todos os nossos queridos ouvintes que têm acompanhado a nossa transmissão pela TV Assembleia, pelo canal do YouTube Esporte Mais TV, pelo Facebook da Unitins e pelo site esportemaistv.com.br. Bom, estamos concluindo a nossa participação, lembrando que o programa amanhã será normal, na sexta-feira também, e no sábado, se Deus quiser, estaremos no Ribeirão, acompanhando mais um jogo pelo Campeonato Estadual, desta feita, o União e a equipe do Batalhão, que até hoje não conseguiu nenhum ponto. Um abraço a todos, muito obrigado pela audiência, e até a próxima, se Deus quiser, Gilmar Santos. Jogo terminado aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. 1 para o Tocantinópolis, gol do Pedro Igor. Batendo pênalti, 0 para o Capital. Lembrando que com esse resultado, né, o Tocantinópolis chega a 9 pontos. E nesse momento ocupando a segunda colocação. A vice-liderança do campeonato, claro que com um jogo a mais do que o União, que é o líder, também tem 9. Mas o União tem 4 de saldo. O Tocantinópolis foi a 2 de saldo positivo no campeonato. Por isso, a equipe do Tocantinópolis é a segunda colocada. O Capital, que era vice-líder até a rodada, cai para terceiro e, consequentemente, joga o Araguaína para a quarta colocação. Claro que ainda tem o fechamento da rodada. No sábado, União recebendo o Batalhão no estádio Mirandão, em Araguaína. E teremos ainda no sábado Bela Vista jogando com o Tocantins de Miracema em Luzinópolis, no estádio Batistão, 16h também. E na terça-feira, 19h30, Araguaína e Gurupi vão jogar no estádio Mirandão, em Araguaína, para fechar essa que é a quarta rodada do Campeonato Estadual, primeira fase, fase de classificação. Então, União em primeiro com 9, Tocantinópolis em segundo também com 9. O União é melhor nos critérios de desempate. E aí, o Capital em terceiro lugar com 7. E em quarto lugar, o Araguaína, que tem 6 pontos. Da maneira que está hoje, se terminar assim, né, a primeira fase, o União pega o Araguaína e o Capital com o Tocantinópolis. Seriam as semifinais, aí, o chaveamento, né, da fase de semifinais. Pessoal do Tocantinópolis, né, a torcida vai embora, o torcedor sai, por um lado, feliz pela vitória, pelos 3 pontos, mas, por outro lado, preocupado também, porque o time não consegue, né, fazer um resultado superior a 1 gol de diferença, né, de vitória. Os 3 resultados de vitória até agora por 1 gol de diferença, mas o Tocantinópolis vai pontuando, vai somando pontos aí para chegar à fase de semifinal. Ganhou 2-1 na estreia do Batalhão, jogando em Palmas, e depois ganhou 2 jogos seguidos aqui na terceira e agora na quarta rodada. 2-1 na equipe do Bela Vista, de virada, e hoje 1-0 no Capital, gol do Pedro Igor. Jogo encerrado, partida terminada com as imagens do Alan César e do Carlos Coelho, a direção de imagens do Orlando Tavares, comentários e reportagens do Ademar Costa. Muito obrigado a você que nos acompanhou, galera que esteve conosco nessa noite aqui do Estádio Ribeirão. Obrigado mais uma vez pela grande audiência. Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV e na TV Assembleia. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV.
Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Lata Velha Brasa e Bi. Comida boa, bebidas geladas e drinks deliciosos. Temos as melhores opções em sanduíches, sucos, refrigerantes, cervejas e sobremesas. Lata Velha Brasa e Bi. O melhor sanduíche com o hambúrguer mais saboroso da capital. Atendemos também no sistema de delivery. E agora, em novo endereço, com mais espaço para melhor te atender. Lata Velha Brasa e Bi. Quadra 104 Sul, USE 11. Aberto de quarta a segunda-feira, das 6 da tarde a 1 hora da manhã. Fone 99263-1852.